Boa noite. Mais uma edição do Café de Ideias, sejam bem-vindos. Nossa quinta temporada, organização do Governo do Estado de Goiás através do Centro Cultural Oscar Niemeyer e da Secretaria de Estado da Cultura, com apoio do Jornal Popular, TV Anhanguera, Rádio Executiva, Clube do Assinante Popular e um apoio cultural também da Padela Mágica, da UFG e da ASMEB, Associação dos Magistrados do Estado de Goiás, com quem nós temos uma parceria que vai trazer para vocês no dia 12, o professor Lair Loureiro, para falar sobre Constituição e intolerância. O café, como uma parte de vocês que nos frequentam, eu quero agradecer muito a presença aqui dos colegas da Universidade Federal de Goiás. O café já trouxe nas suas 5 edições, e é por isso que a gente fala que ele é plural, democrático e republicano. O café já trouxe Renato Janini, José Miguel Wisnik, José Arthur Gianotti, Eliane Brum, Luiz Felipe Pondé e Christian Dunker, na sua primeira edição. A segunda edição, que foi no começo de 2013, vieram Cláudia Rioff, Marilena Chauí, Flávio Gicovati, Roberto da Mata, Márcia Tiburi, Flávio Cote, Vladimir Safadi, Mary Del Priore e Regina Navarro. Ainda em 2013, Rui Castro, Oswaldo Giacoia Júnior e Leandro Carnal. Em 2014, no primeiro semestre, nós tivemos Jorge Forbes, Viviane Mosé, Demetrio Magnoli, Fernando Gabeira e, nesse semestre, muitos de vocês já estiveram aqui com a gente, Luiz Carlos Bresser Pereira, Ismael Xavier e, fechamos a semana passada, com Cacá Diegues. Hoje, orgulhosamente, a gente continua com esse plural democrático republicano com Marco Antônio Villa, que é historiador, e vai nos falar para nós sobre os desafios de um novo governo e um regime de presidencialismo, de transação, que eu briguei uma semana com o Lisandro, que ele achava que era transição e eu teimava que era transação. Né? Então, para falar sobre essa transa toda, Marco Antônio Villa. Eu agradeço o convite, peguei até o relógio, até eu brinquei, vou dar uma de doutor Enéas, que tinha mania do tempo lá, lembra aquele candidato a deputado, a presidente duas vezes, deputado federal, etc., né? Que já se foi. Bem, só para tentar respeitar, porque a nossa profissão, nós somos muito prolixo, né? Então, a gente, história, a gente gosta de contar história, tudo começa em Atenas, né? Então, precisa tomar um certo cuidado de começar em Atenas, tá? E aí vai. Bem, eu até conversei antes, porque eu posso, né? Eu vou fazer uma breve exposição sobre a conjuntura brasileira, de perspectivas, e vou, claro, falar do que eu penso como historiador e das coisas que eu escrevi, porque a gente tem que escrever e publicar, tá, né? Não pode ficar só na base de falar, né? E eu, como historiador, eu transitei um pouco nas ciências sociais, porque, de um lado, porque eu fiz mestrado na sociologia, na época eu fiz graduação em história, não gostei do curso, e na época que eu fiz não era legal, aí eu fui para fazer mestrado na sociologia, foi muito bom, aprendi muito, e aí depois voltei a fazer doutorado de história numa outra conjuntura, e foi muito legal, tá? E a partir dali, depois, eu fui trabalhar em certo momento, meus últimos 20, porque eu acabei me aposentando no ano passado, os últimos 20 anos na Universidade Federal de São Carlos era no Departamento de Ciências Sociais, lá não tem história. E aí eu tive contato, evidentemente, tanto na pós-graduação como na graduação, na época o departamento era único, depois se dividiu com sociologia, com antropologia, com política, e era o único, durante um bom momento, fui o único historiador, antes de uma outra colega, uma excelente colega, que era uma Liviana e tal, mas acabou se aposentando, e eu fiquei como único historiador, e aí transitava, né, na própria literatura, nas conversas, e isso me ajudou também, foi muito legal também poder ler de áreas que são próximas à história e tal, né, e começar a aprender outras problemáticas e tal. E eu gosto de trabalhar, parece que no Brasil não é bem visto isso,
quando se trabalha, quando se escreve e tal. Parece que é bom aquele que demora 30 anos para escrever. Aí você pergunta, ele fala, Kant demorou, mas ele não é Kant. Né? Essa que é a diferença, né? Ele não é Kant. Eu trabalhei com gente que o último livro publicou em 1983. Foi ontem, né? Historicamente, 83 não está tão longe assim. Então, eu gosto de ficar, inventar temas. Eu não gosto de ficar sempre no mesmo tema, né? Eu gosto de procurar outros que são desafios. A gente precisa ser humilde quando vai em relação a outro tema para começar a estudar. E isso tem me ajudado bastante. Eu primeiro trabalhei muito com a América Latina e México em especial, e depois passei a trabalhar mais com o Brasil republicano. E foi muito bom ter passado pela América Latina. Me ajudou a fazer comparações com o Brasil, que também foram muito, muito úteis, acho, para mim, no meu aprendizado e tal, né? Então, nesse sentido, a minha visão do Brasil, eu sei que para alguns é uma visão polêmica, alguns aos que gostam, aos que não gostam, isso, unanimidade é só em ditadura, para os que gostam de Cuba, não tem problema. Cuba só tem uma ideia, né? Que é aquela da família Castro, que domina o país há meio século, tal, daquela forma bem democrática, tal, com fuzilamentos, as pessoas fogem lá, fazem prova nado, né? Que vão até a Flórida nado e tal, milhares já fizeram isso, milhares morreram no caminho. Então, tem debate mesmo, isso é democracia, né? Assim, é assim, é que não tem medo de debate. Eu não tenho nenhum medo de debate de ideias. Eu acho que essa é a nossa tarefa. E a minha visão de Brasil passa muito. Eu acho que nós temos uma tradição autoritária, né? A República nasceu, é importante destacar e sempre relembrar, como um golpe militar, né? A República que foi feita em 15 de novembro de 89 não é aquela dos republicanos da propaganda, que é aquele período 1870-1889. Não é a de Silva Jardim, não é de Lopes Trovão, não é a de Saldanha Marinho, muito menos a de mais jovens como Euclides da Cunha, etc. Tal, né? Todos esses foram chamados desiludidos da República, logo se desiludiram com o novo regime e tal. O novo regime foi um golpe militar reacionário, antidemocrático, antipopular e antinegro. Né? Uma das primeiras tarefas do governo republicano foi expulsar os negros do serviço diplomático e tal. É bom lembrar que você tem negros como ministros do Império, que é o Brasil, um país que acha, como ex-presidente, acha que a história começou com ele. Não, a história não começou agora. Nós tínhamos negros no serviço diplomático, ministros, né? É bom lembrar que a nobreza do Segundo Império é mulata e negro, os grandes escritores brasileiros não há nenhum grande escritor no século XIX, se a gente for lembrar, branco, né? Todos têm, ou outra descendência indígena, ou são negros e mulatos, tal. Bem, só para lembrar como era o Brasil. Então, nós temos uma república que se constrói por um golpe militar, né? E essa república, que impede as reformas de um possível terceiro reinado, que seria um terceiro reinado reformista, né, com base num partido liberal e com alguns conservadores, do Partido Conservador, que levaria, que apontava isso em 87, 1888, acabou sendo essa república com esse perfil extremamente conservador, como é feito a partir de 1889. E sempre com um Estado muito forte, uma sociedade civil muito frágil e tal, começa a vir. Então, todo o período republicano, da República Velha em especial, se a gente for olhar, é curioso, o Brasil é o único país da América Latina que você tem eleições regulares. É quase o único, provavelmente, entre final do século XIX até 1930, só a Argentina, acho que tem uma regularidade na sucessão. O resto são marcados por golpes militares, por longas ditaduras, etc. Tal. O Brasil é um caso particular, mas é importante lembrar que na República Velha também todas as eleições eram fraudadas, né? Mas nós tivemos presidente eleito sem estar no Brasil, o deputado Pessoa em 19 foi eleito só em Paris, né? Funcionava tão bem o mecanismo, nem precisava vir, né? Ele estava na Conferência de Versalhes, né? O Brasil fez parte da Conferência de Versalhes, e ele foi eleito lá, né? E contra, inclusive, foi contra o Rui, né? Foi a última campanha do Rui a presidente e tal. E o Paraibano, Epitácio Pessoa tal, que chegou à presidência, governou de 19 a 22, começa a vir e tal. E era marcada pelo arbitrarismo, basta lembrar o número de operários, lideranças operárias que são expulsos na República Velha, geralmente de estrangeiros, portugueses, espanhóis, italianos, muitos que estavam há muito tempo no Brasil, né, e fazem a maior barbaridade, como o Everardo Dias, por exemplo, o diretor do jornal A Plebe, é expulso do livro, ele conta isso, Memórias do Exilado, porque ele tinha nascido, chegou no Brasil com 2 anos, nasceu na Espanha, era brasileiro, tá? Mas ele tem só com a violência do Estado sobre as formas de organização popular, repressão e tal. A partir de 30, quando nasce o Estado moderno brasileiro, parece que a democracia estava começando a nascer, porque em 32 foi criada a Justiça Eleitoral,
foi o Código Eleitoral, deu o direito de voto à mulher, né? Portanto, se estava, veio o voto secreto, que nós não tínhamos, né? Isso indicava que nós poderíamos caminhar para a democracia. Porém, foi uma ilusão, durou muito pouco tempo. Teve as eleições em 33 para a Assembleia Constituinte, depois em 34 teve a eleição para o Congresso, porque é bom lembrar que a Constituinte de 33 foi correta, ela foi exclusiva, só para a eleição para os constituintes, tanto que não foi eleito deputado e senador. Porque se você elege deputado e senador, você parte do pressuposto que o parlamento é bicameral, não pode ser. Quem vai decidir se é bicameral ou não são os constituintes. Então em 33 fizeram direitinho. Dissolveu, foi feita a Constituição, novas eleições, então tivemos eleições 33, 34 e acabou, né? Porque em 35 veio a tentativa de golpe comunista em novembro e, na prática, o Estado Novo não começa em 10 de novembro de 37, começa em novembro de 35, a violenta repressão imposta pela ditadura mais sanguinária da história do Brasil, que é a ditadura varguista. Se fosse fazer uma contabilidade do mal, quem matou mais? Inegavelmente, não há discussão sobre isso, basta pegar as atas do Tribunal de Segurança Nacional ou arrolar o que mataram em São Paulo, por exemplo, em Santos, em São Paulo, o que mataram no Rio, a barbárie que, quem quiser ler Memórias do Cárcere do Graciliano, ele ficou preso, é bom lembrar, há pouco tempo, ficou 10 meses preso, sem culpa formada, sem processo, foi libertado sem nada também, né? Para você ver o que foi a barbárie que vigorou de 35, né? Com a suspensão das garantias funcionais, etc. tal, até 1945. Já em 45, com aproximando o final da guerra, tal, vem a anistia, depois vem a liberdade dos partidos políticos, ainda com Vargas, e depois ele é derrubado no 29 de outubro de 45 e tal. Aí nós tínhamos que ter eleição, então, porque tivemos em 33, 34, com pequena participação, parecia que nós tínhamos a possibilidade de construir um país democrático. As eleições de dezembro de 45, com três candidatos fundamentalmente, né, também dos constituintes, é bom lembrar que a Constituição de 34 aboliu o vice-presidente, a Constituição de 37 não tinha também vice-presidente, quem restabelece o vice-presidente é a Constituição de 46, então. E quando ela é promulgada, não tinha sido eleito o vice-presidente, que vai ser eleito indiretamente pelo Congresso, no caso é o Nereu Ramos e tal. Então, em 45, parecia, quando você olha o cenário de 45, pouco estudado, o ano de 45 é um grande ano, né? Começa em janeiro com o Congresso dos Escritores, né? E termina em dezembro com a eleição para o presidente da República. Quem imaginaria que teria tantas mudanças? 45, lembra um pouco 1888, que é outro grande, nós no Brasil não gostamos. Não sei se por falta de preguiça, trabalhar com uma história de um ano. O grande ano no final do Império é 1888, é o ano do Cortiço, é o ano da primeira história da literatura, sobre Romero, e é o ano principalmente da abolição, tal. Grande ano. 45 é outro. Parecia que nós caminharíamos, então, apesar do regime democrático. Foram eleitos deputados livremente, dentro do que era possível à época, com o Partido Comunista, inclusive participando das eleições, elegendo uma bancada para constituinte. Mas a repressão já é grande em 46. Quando você começa a olhar os jornais de 46, a luta política estava bem clara, já quando tinha começado a Guerra Fria começa em 47, mas parece que no Brasil já tinha começado tal. E aqui parece que nós estamos construindo ali as instituições democráticas. Claro, em 47, com a suspensão do Partido Comunista, numa situação problemática, na verdade, já queria colocar na legalidade o Partido Comunista, no início de 46, arrumou um pretexto, com apoio do Tribunal Superior Eleitoral, acaba sendo colocado na legalidade o Partido Comunista, tal como é sabido. Mesmo assim, o Partido Comunista continuava, através de outros partidos, nós tínhamos vários outros partidos, usava outros partidos, mas tinha uma participação no mundo sindical fundamental. Basta saber que o mundo sindical brasileiro era controlado pelos comunistas no final dos anos 40, anos 50 e início dos anos 60 e tal, né? E esse é um dos grandes períodos do Brasil, que é o período 45-64, quando, apesar de nós não termos liberdades democráticas consolidadas, né, mas tínhamos um período provavelmente de maior florescimento cultural do Brasil. O melhor momento do século XX brasileiro, creio, tenha sido o período 45-65. Foi o grande momento do cinema, da arquitetura, da literatura, das artes plásticas, de tudo. E um momento de enorme otimismo. O Brasil era o país que mais crescia no mundo ocidental, é o momento da conquista do Oeste, da transferência da capital, é o momento do maior deslocamento populacional do mundo ocidental, que ocorre dos anos 40 até final dos anos 60, do Nordeste para o Sudeste, e só pode ter ocorrido um deslocamento daquela proporção se você tinha uma economia dinâmica no Sudeste que conseguia absorver aquela força de trabalho que estava saindo de lá, porque lá não teria vida. Lembra-se que todos os livros da literatura das secas termina como? Indo embora. Como é que termina a vida secas? A Vitória fala para o Fabiano, aqui não dá, cara, aqui não dá.
temos de ir embora, os nossos filhos não vão ficar aqui. Aqui sempre vai ter o soldado amarelo. Aonde eles vão se libertar? É no Sudeste. Porque onde, o que, que tem no Sudeste? Tem capitalismo. Tem a presença, o quê? De uma sociedade de classes. E ali não, ali você tem uma sociedade estratificada, né? Que não tinha mudança, congelada, petrificada pelo poder coronelístico. Até hoje, por sinal, controlada pelo poder coronelístico também. Lembra todos os livros, como termina o 15, uma obra-prima, né, da Raquel, com a migração. E os outros livros menores também, da literatura da Seara Vermelha, que é um horror literariamente, mas como ele termina? Com a migração e assim por diante. E nós, essa migração construiu o Brasil moderno. O Brasil começa a surgir as metrópoles. Enquanto na Inglaterra a transição, que demorou 3 séculos, dos cercamentos e a formação da classe operária inglesa, no Brasil durou 3 meses. Durou 3 meses. O sujeito se deslocava, por exemplo, do interior de Pernambuco, chegava a Osasco, arrumava emprego por relações familiares, via tio, primo, pai, irmão, se filiava a algo que ele nem sabia, que era uma coisa chamada sindicato, 2 meses depois fazia uma greve. Quer dizer, esse processo de transição demorou 3 séculos, aqui foi feito rapidamente. E que a sociologia paulista não tinha conseguido entender, porque a sociologia paulista, durante largo período, imputava o populismo, Ademar e Jânio, a presença de operários sem consciência de classe. Era aquela ideia marxista da consciência de classe, em si, para si, né? Que era ela tinha em si, mas não para si. Não conseguia se transformar numa classe operária autônoma. Burrice, idiotia pura. Vamos usar uma expressão do Marx e do Brumário, idiotia pura. Nos anos 50, as grandes greves do movimento operário brasileiro ocorrem aonde? Na cidade de São Paulo, 53 e 57. E quem é que está fazendo essa greve? Grande parte são operários recém-chegados a São Paulo, de origem nordestina e tal. Né? Então, nós construímos o moderno. E, claro, essa modernidade tinha tensão, faltava tudo. Tinha um negócio chamado carestia, por exemplo. Em 1959, e na Praça da Sé em São Paulo, toda sexta-feira, tinha manifestação pelo feijão, quer dizer, faltava feijão. Né? Você tinha atos públicos pelo feijão. Quer dizer, e aí vinha a discussão das reformas, tudo aquilo e tal. Essa riqueza política das tensões, da modernidade, do crescimento econômico, é que está na literatura, está no cinema, novo, está na literatura brasileira, está na arquitetura moderna brasileira, está nas artes plásticas, é isso, na música, né? na moda. É bom lembrar o grande momento da moda brasileira, já que estava falando dos calçados, que surge o Denner, que é o primeiro grande estilista brasileiro, conhecido internacionalmente, etc. Tal. Essa sociedade é que está se formando aqui no Brasil. E o sistema político não conseguia resolver essa tensão da sociedade. Né? É a discussão das reformas. E aí, o acaso é terrível, o acaso é o nosso inimigo. Por exemplo, o Brasil dormiu dia 14 de março de 1985 com o Sarney, com o Tancredo, e acordou 15 de março com o Sarney. Isso é pesadelo. Quer dizer, ninguém imaginava que isso fosse ocorrer. Né? Era o Tancredo presidente. No outro dia não era. Era o cara do velho regime, né? Que até falso até no nome, que não chama José Sarney, chama José Ribamar da Costa. Ele fosse até o próprio nome e tal. Então, isso acontece e tal. O que aconteceu? Aconteceu que naquele momento político, a elite política não conseguiu dar resposta, que é o momento final dos 50 e dos anos 60. Né? Eu sempre digo, sim, não existe o Senna História, mas seria legal um dia escrever um romance sobre a eleição que não houve. Que seria a eleição do dia 3 de outubro de 65, que seria a grande eleição do Brasil, com projetos, com discussão política, não essa porcaria que tivemos agora. Não, nós temos uma grande discussão com 2 grandes candidatos e excelentes administradores. Um, Juscelino, que era candidato, né? Inclusive já tinha sido lançado pelo PSD em março de 64, e o outro era o Carlos Lacerda, que tinha sido um brilhante governador da Guanabara, né? Pelo UDN. E os 2 candidatos, num momento de tensão, discutindo reformas. O JK, a bandeira dele qual era? Era agricultura, em 65, não era indústria, como foi em 55, né? E um debate político, e o Carlos Lacerda, que era um brilhante orador, provavelmente o mais brilhante, assim, das pessoas que eu converso, de velhos políticos, nas entrevistas que faço para as pesquisas históricas, muitos deles, o Almino mesmo, o Almino Afonso, disse que o cara que melhor viu falar da vida foi o Carlos Lacerda, né, como debate parlamentar. O conheceu como deputado federal na legislatura que começou em 59, quando a capital ainda era no Rio de Janeiro. Então seria uma eleição incrível. Acabou isso não ocorrendo, porque ocorreu um pequeno problema em março e abril de 64, que vocês sabem, que acabou interrompendo aquele processo. E aí foi o problema da eleição de 60. Né? Ninguém imaginaria que o Jânio renunciaria no dia 25 de agosto de 61. O Jânio tinha sido um vereador pouco destacado, chegou a vereador porque os comunistas foram cassados. Tinha muitos parlamentares comunistas em 47, ele era suplente,
Estava aguardando, acabou assumindo, depois foi deputado estadual, em 53 voltou a ter eleição direta para a prefeitura de São Paulo. E ele, surpreendentemente, venceu as eleições. Teve cerca de 2/3 dos votos na campanha do Tostão contra o Milhão e tal. Mas conseguiu vencer as eleições. Venceu, inclusive, um professor da USP chamado Cardoso, olha a coincidência. Anos depois, teve um outro Cardoso na história dele. Só que um era médico, o outro sociólogo. Aí o Jânio foi prefeito 9 meses, foi eleito em 54, numa eleição maravilhosa. Quem quiser ler isso no romance, lê a Marcos Brecht, melhor escritor paulistano, brilhante escritor. Aqui no Brasil precisa falar que o cara é bom, senão ninguém reconhece que é bom, sabe? Tem tanto escritor porcaria agora aqui, que ganha prêmio, você vai ler, você não passa da página 10, né? E fala, caramba, por que eu comprei esse livro? Pior coisa é comprar pela internet, né? Porque na livraria você lê, né? Você compra pela internet, você fala, agora preciso devolver e tal. Isso aqui é uma porcaria. Mas o Marcos Brecht é um brilhante escritor, brilhante e tal. Ele tem uns contos belíssimos sobre a eleição de 54. Foi Ademar Jânio. O Jânio ganha. E o forte do Jânio era a grande cidade, né? O Ademar era forte no interior. E o Jânio foi um brilhante governador de 54 a 58. Ele elegeu o sucessor, um político que falava mal, tal, muito capaz, mas péssimo orador, que era o Carvalho Pinto. Eu entrevistei num projeto de história política paulista, que fizemos 15 longas entrevistas, algumas chegaram a durar 30 horas. Um deles, entrevistados, era para saber a memória administrativa, foi uma espécie de... que seria o sucessor do Carvalho Pinto. Olha como é a vida, era o Plínio de Arruda Sampaio. O Plínio de Arruda Sampaio era do Partido Democrata Cristão. O Plínio, é bom lembrar que em 54 odiava o Vargas. Inclusive, em agosto, estavam preparando uma manifestação contra o Vargas também. O Plínio, o pai dele foi político, o doutor João Sampaio, foi secretário do Ademar de Barros, inclusive. Né? E o Plínio, que era muito ligado à Igreja Católica, ele foi o tradutor do Padre Lebreco do Veio Brasil, nos anos 50, etc. Tal. O Plínio trabalhou no governo Carvalho Pinto, foi uma espécie de chefe de campanha do Carvalho Pinto e tal. Ele mesmo disse que para ele o grande discurso que ele tinha visto na vida um dia foi do Jânio, numa cidade do interior de São Paulo e tal. Falaram, olha, nós fizemos uma pequena devassa para ver se o Jânio tinha alguma sacanagem no governo, apesar do Carvalho Pinto ter sido secretário da Fazenda, do Jânio, e não tinha nada. Um governo muito, muito bom e tal. Em 58 foi eleito, porque podia na época, não tinha domicílio. Ele foi deputado federal pelo Paraná, não apareceu no Congresso e tal, e saiu como candidato. Renunciou na candidatura várias vezes, a candidatura, tal, era um sujeito meio problemático e tal, mas até aquele momento era razoável, tal, as coisas que ele dizia, as coisas que ele falava. Visitou Cuba em 60, com Afonso Arinos. Quem acompanha a imprensa da época, tem aquelas fotos com Afonso Arinos com uma maraca querendo dançar. Imagina Afonso Arinos com uma maraca querendo dançar, tal. Mas naquele momento, 60, Cuba não era socialista, né? Era uma revolução democrática, etc. Tal. O Jânio assume a presidência. Ele parecia que ia fazer uma coisa boa, ninguém imaginaria, né? Ele fez uma coisa brilhante, que é a política externa independente, né? Quem mudou a política externa no Brasil? Foi o Jânio Quadros, foi o Afonso Arinos, e o ministro das Relações Exteriores. E nomeou embaixador negro, vários embaixadores negros. Não pensa que é agora. É que a mania do Brasil, que aqui tem aquele senhor aqui de São Bernardo, que ele acha que começou com ele. Não foi! Ele acha que a história começou com ele, a história não começou com ele. Né? Até São Bernardo ele acha que começou com ele. A luta operária começou com ele. A luta operária começou com os anarquistas em 1905. Que ele nem sabe o que é anarquismo. Começou em 1905, 1906, 1917, a greve de 34. Leiam abcdeluta.org.br, entram na internet, é a história do sindicato de São Bernardo. Ele começa o depoimento dele, mentira! O sindicato existia décadas lá. Né? Eu sei porque a minha família é de lá, meu pai nasceu lá, minha mãe nasceu lá. Né? Mas era a ideia de que tudo começa com ele. Não, você tem uma longa história. Então o Jânio nomeou embaixadores. Para Gana, nomear para Gana, vocês não sabem o que era importante Gana em 61. Gana foi a primeira colônia da África Negra a se transformar independente. Foi uma revolução em 57, 58 e tal. Mas o Jânio, num acesso de loucura, na manhã do dia 25, renunciou. Como todos dizem, eu conversei com algumas pessoas que foram amigos do Jânio e tal, aquela velha piada, se tivesse trancado ali no banheiro umas 4, 5 horas, ele passava a crise e em frente e tal. Mas o Jânio era um sujeito doido, doido de medo, doido de pedra e tal. Ele renunciou de manhã. Bem, ele condecorou o Tchê no dia 19. Sabe que hora ele condecorou? Às 7 da manhã. Você imagina condecorar quem às 7 da manhã? Isso não existe. Né? 7 da manhã. E depois pegou um helicóptero e foi para Vitória inaugurar um negócio. Eu digo isso porque eu entrevistei o Paulo de Tarso Santos. Paulo de Tarso Santos era o prefeito nomeado por ele do Distrito Federal. Está vivo, hoje muito doente. Foi até ministro da Educação do Jânio. E ele falou, eu fiquei com o Tchê.
E fazer o que com ele? Não tinha nada em Brasília. Brasília não tinha nada. Estava construindo a embaixada dele, Iugoslávia, que nos disse mais. Estava construindo a embaixada americana e não tinha nada. E aí, o que ele ia fazer? Ele ficou andando. Aí pegou o helicóptero, deu uma volta, desceu, conversar. E o tempo não passava. O avião do Che saiu às 16 horas só. É, ficou passeando. Essas loucuras, o Jânio renunciou. E aí, na época, não era eleito, vocês sabem, o vice não era eleito, não havia chapa. Você podia votar separado e tal. O vice dele não era, o vice. É, apoiado por ele inicialmente, havia uma disputa tal, ele primeiro passou, teve uma questão lá do Milton Campos antes, depois foi passando por várias composições, tinha o Fernando Ferrari, que era um político, hoje ninguém sabe quem é, mas era um cara muito importante do Rio Grande do Sul, que era o candidato das mãos livres, foi candidato a vice-presidente, bem, mas acabou o Jânio sendo eleito vice-presidente, ele tinha sido eleito em 55, vice-presidente contra o Milton Campos, que também foi brilhante jurista mineiro. Depois o Milton Campos foi candidato em 60, o Jango acabou ganhando com uma diferença menor. Tal. Curioso que em todas as eleições o Jango perdeu no Rio Grande do Sul. O Jango nunca venceu uma eleição proporcional, majoritária, melhor dizendo, no Rio Grande do Sul. Ele perdeu para o Senado em 54 e perdeu as duas eleições para vice-presidente em 55 e 60. Tal. O Jango assumiu. Eu escrevi sobre o Jango, vou perder muito tempo falar sobre isso. Está no meu livro já com perfil, eu fiz um evento cuidadoso, fiz questão dia por dia, conversei com as pessoas da época, alguns já morreram, conversei com as últimas pessoas que foram ministros já na fase final do governo, Expedito Machado, Desaviação ao Brasil, Hélio Bicudo foi secretário do Carvalho Pinto, ministro da Fazenda de junho a dezembro de 63, sobre a questão do Estado de Sítio. Tem uma longa história, não dá para falar sobre isso, que não é o caso agora, mas isso está lá no meu no livro Jango Perfil, detalhado a figura do personagem e a pobreza do personagem. Jango foi um desastre para o Brasil, foi um desastre, a incapacidade, o desinteresse, a falta de respeito à coisa pública, né? A irresponsabilidade, era possível encontrar uma saída democrática em 64, o Santiago Dantas tentou diversas vezes, que era buscar um bloco, formar um bloco no Congresso, aprovar reformas que eram consensuais. Havia uma série de reformas que eram consideradas consensuais, era possível aprová-las. E ele, de forma irresponsável, levou o país para o golpe. Basta ver o que ele fez no comício no dia 13, que é um desastre. Né? Depois, a reunião dos sargentos, etc. Uma longa história e tal. E aí veio o golpe de 31 de março e 1º de abril. Ninguém imaginaria, se você lê tudo o que se diz à época, ninguém imaginaria que duraria 21 anos. A ideia, se imaginava, era uma intervenção cirúrgica, que foi feita outras vezes na história do Brasil, de curta duração. Tanto que quando o Castelo é eleito pelo Congresso, ele disse que ia cumprir o mandato iniciado no 31 de janeiro de 61, que era o mandato do Jânio Quadros. Né? E ele descobriu isso, meses depois. Né? Mas esse era um compromisso tal. Tanto que o JK vota no Castelo, o Ulisses Idem também vota no Castelo, o Tancredo não vota, não comparece. Né? É interessante ver as diferenças aí de comportamental. E o regime militar, se vocês estudarem, é curioso. Eu digo isso porque eu escrevi um livro que saiu esse ano, chamado Ditadura Brasileira, Democracia Golpeada, a Esquerda e a Direita. Porque a direita e a esquerda odeiam a democracia, odiavam a democracia. De um lado, a direita golpista. Basta ver as tentativas de golpe, o que foi o Estado Novo. O Estado Novo, salvo engano, foi um regime de extrema direita, em grande parte dele, mas com as tinturas brasileiras. Basta ver a gestão do Gustavo Capanema e quem trabalhava no MEC. Né? As coisas são complicadas, o Brasil é difícil para entender, não é simples. E a esquerda é autoritária, stalinista, basta ver 35, e toda a forma stalinista da esquerda brasileira, do Partido Comunista Brasileiro, liderado pelo Luiz Carlos Prestes, como é sabido e tal, que evidentemente é uma concepção de ditadura proletariado e tal. Quando chega a 1964, se você olhar a esquerda da época, ninguém falava em democracia. Né? Todo mundo falava o que apostava numa solução golpista. A direita tinha vários golpes, não tinha um só. Tinha uns quatro golpes de direita sendo organizada. Havia um congestionamento golpista do lado da direita. Do lado da esquerda, tinha vários golpes também. Vários golpes. Tinha o do Brizola e o grupo dos 11. O Brizola cismou e criou. Por que 11? Eu fui atrás. Eu conversei com o secretário dele, já falecido, Paulo Schilling. Grande cara, me ajudou muito. Eu falei, mas por que 11? Por que não 10? Por causa do time de futebol. É Brasil. É, tinha 11. E tinha o capitão. E aí você mandava carta para a Rádio Marinho que vem do Rio. Mandava carta dizendo, eu estou em Juiz de Fora, por exemplo, criei um grupo dos 11. Quais são? Foi ótimo para o regime militar depois de 64, porque já tinha tudo lá. Em
entrou na nada, mas que vem, você tem a lista, todas as cidades. Mas era loucura, golpista do Brizola, época, até o grupo dos 11. Ele tentou depois para o Uruguai até fazer um movimento guerrilheiro, acabou depois desistindo e tal. Ah, mas é a perfil que é golpista. Ele está armado no comício do dia 13. No meu livro, Jogo Perfil, tem uma foto. Ele levanta o braço no comício e está com a arma na cintura. Aqui na cintura, né? Ah, era a figura, né, do era isso que tinha a ver com a época, etc. Não. O Brizola pensava isso. Os outros, Jango apostou no golpe de Estado. Ele tentou pôr o Estado de sítio em outubro de 63, que era um golpe de Estado. E eu conversei com o Expedito Machado Velho Bicudo, que nunca se falaram a partir de então, e os dois me falaram o seguinte: nós perguntamos para o Oliveira Brito, que era o ministro, né? E se o Congresso disser não, a gente fecha o Congresso não. Perspectiva era, o golpe era tradicional do Brasil e da América Latina, fazia parte, era uma das cartas e tal. Então o Jango também apostava no golpe. A direita tinha os vários projetos golpistas. E do lado esquerdo, o PCB tinha visão golpista, entre os cabos, sargentos e marinheiros, né? Era do golpe também, todos. E a esquerda, que não era ainda armada, estava pensando em fazer isso, o PCdoB foi criado em 62, mandou os primeiros guerrilheiros que foram treinar na China, saíram daqui em março, pouco antes do golpe. Portanto, a perspectiva. E as ligas camponesas? Aqui mesmo em Goiás, em 62, foram descobertos campos de treinamento guerrilheiro, basta ver a imprensa da época. A loucura do Francisco Julião. Portanto, a perspectiva era golpe, era tomar o poder pela força. E havia setores democráticos, se tem o caso de Santiago Dantes, mas que Santiago está com câncer, ele morre em setembro, início de setembro de 64. E há uma tentativa de buscar uma saída negociada, e veio o golpe. O regime militar brasileiro tem características especiais. Não é que ele é melhor ou pior, não é isso. Não é que não teve ditadura, é que tem gente preguiçosa que não lê, que é vagabundo, desculpe usar a expressão. Então, eu tive uma vez um cidadão, falou: você disse tal coisa. Eu falei: aonde está? Você disse. Eu falei: eu não disse, me mostra onde está escrito isso. Foi procurar, não tinha. Eu falei: cara, precisa ler. Eu sei que ler dá trabalho. Tem um ex-presidente que diz: pior que ler é só correr na esteira. Né? Lembra do ex-presidente, lá de São Bernardo? Precisa ler, cara. Ler faz bem, ler não faz mal, não mata, não contamina. Aí, eu falei: onde está escrito isso? Por quê? O título do livro é provocador, mas é legal provocar. É um país que tem um bando de bobos que ninguém discute, quer discutir pela força. O título do livro tem origem num artigo meu na Folha de São Paulo, que eu escrevi, que deu uma enorme. Eu fiquei satisfeitíssimo pela confusão. Pensa que eu adorei, porque eu adoro a discussão. Eu não tenho problema nenhum, medo de discutir, nada. Tinha saído lá umas discussões, então eu escrevi. Primeiro eu já tinha escrito um, dizendo que a falácia da luta armada. E o que era esse falácio da luta armada? Todos os grupos de luta armada, todos, sem exceção, defendem a ditadura do proletariado. Basta ler o livro do Daniel Arão Reis, do Jair Ferreira de Sá, Imagem da Revolução, tem os textos. Nenhum fala em democracia, todos em ditadura, partido único. A pergunta é: deveria ter sido reprimido da forma bárbara? Claro que não. Uma coisa, nós não podemos trabalhar com um limpador de para-brisa. Uma coisa não justifica a outra. Os crimes de morte, desaparecimento, tortura, são crimes, né? E que tem que ser sempre lembrados. Agora, não é transformar o outro lado em defensor da democracia. Falso, falso, da primeira à última linha. Quem lutou pela democracia durante a ditadura foram o MDB e os parlamentares autênticos. Quantos não foram caçados? Vereadores, deputados, prefeitos, governadores, quantos? Dezenas e dezenas. Foram sindicalistas, foram o movimento estudantil, foi a igreja, os intelectuais, jornalistas, esses é que lutaram pela democracia no Brasil. E é curioso que a ideia democrática, que foi desqualificada em 64, durante o período 68, 78, durante o período mais difícil do regime militar, restabeleceu-se a importância da democracia. Parece que foi necessário passar por o que ocorreu com o AI-5, entre 13 de dezembro de 68 até 31 de dezembro de 78, né? E aí sim que foi um regime ditatorial. E por quê? Não é que o período anterior foi democracia, não é isso, não seja preguiçoso. O que eu disse é o seguinte: de 64 a 68, você não pode chamar de ditadura no sentido do conceito, quando você tem o Show Opinião no Rio de Janeiro. Vou começar pelo começo, vai, para ser bem redundante. Show Opinião, Zequete, Nara Leão, João do Vale. Quem já ouviu o Show Opinião? Você acha que tem no Chile do Pinochet o Show Opinião? Não tem. Tem os festivais de música popular? Não tem. Tem alguém cantando Caminhando no Maracanãzinho, lá em Santiago do Chile, durante o Pinochet, ou durante o Fidel em Buenos Aires? Não tem. Tem cinema novo? Não tem. Tem o Teatro Oficina e o Teatro de Arena? Não tem. Ou seja, você tem, portanto, uma explosão cultural que vem do período pré-64 que continua até 68. Tem o Roda Viva? Não tem.
Significa que o Roda Viva não foi perseguido? Claro que foi. Basta ver os episódios que o Zé de Ventura conta, ou tanto em São Paulo como em Porto Alegre, né? Da invasão do teatro, etc. Tal. Mas isso existiria numa ditadura? Você teria, por exemplo, a imprensa que tem entre 64 a 68? Claro que não. O período adicional número 5, aí sim. Aí você concede amplos poderes ao executivo. Pode fazer tudo, tudo, até 31 de dezembro de 78. Agora, cabe perguntar, o governo Figueiredo é ditadura? É restabelecidas unidades parlamentares a 1º de janeiro de 79. Que ditadura existe no mundo que você tem imunidade parlamentar, cara? Não existe. Que ditadura existe com a anistia de agosto de 79, com os comunistas, todo mundo voltou. Eu vi o Gregório Bezerra, que eu queria só conhecer de lenda, falar no Largo São Francisco em setembro, outubro de 79, né? Você tinha o Luiz Carlos Prestes, voltou, o Brizola, todos voltaram ao Brasil. Que ditadura é essa? Você pode falar em 79 em ditadura, que teve a eleição de 82, muitos de vocês não viram, tinha 5 partidos políticos, um dos quais, naquela época, hoje não é, hoje é um partido grande capital, mas naquela época era o Partido Socialista, que era o PT. PT em 82, qual era o discurso? Vote no 3 porque o resto é burguês, era esse o discurso do PT. 3 era o primeiro partido, até então era 3, depois virou 13 e tal. Né? Deve ser entendido isso, onde já se viu, não existe. Alguém que não entende, então o cara não conhece a ciência política. O que nós tivemos com o processo da abertura e com toda aquela movimentação, significa que não tinha autoritarismo? Claro que tinha. Tinha censura, continuou tendo, minorada, mas teve. Mas você não tem campanha das diretas em 84 durante ditadura. Aqui em Goiânia teve um enorme discurso, um comício famoso aqui, em 84. Será que os dois comícios que teve em São Paulo, no Rio de Janeiro, em BH, teriam ditadura? Você está doido que fala que não sabe o conceito. É um regime autoritário, ainda com resquícios autoritários, mas não é uma ditadura. Né? Então eu digo isso, que é para necessário compreender o processo histórico. É necessário acabar com o panfletarismo, que é mais fácil. Entender a nova república e tudo que vai ocorrer depois, né? É um processo recente que nós estamos vivendo. Democracia a partir de 5 de outubro de 88, com plenas liberdades democráticas, com a promulgação da Constituição, com todos os defeitos do mundo que ela tem. Ela tem muitos defeitos. Se você lê, eu escrevi sobre as constituições um livro. Fiquei lendo. Eu ficava lendo as anteriores e lendo a atual. Tem bobagens, tem coisa absurda. Nem nas antigas, até agora. Né? Tem aqui, tem um certo momento, falou sobre o Colégio Dom Pedro II. Mas o que tem a ver o Colégio Dom Pedro II com a Constituição? Mas estava de 88. Sobre o esporte, o Estado deve proteger, mais ou menos assim, o esporte genuinamente nacional. Não tem nenhum genuinamente nacional. Futebol brasileiro, o vôlei, o basquete, a minha capoeira, só se for futebol, do Romário, não tem, isso é um absurdo, mas está na Constituição. Aí eu falei, mas o que é isso que está aqui na Constituição? Tem uma parte sobre relação pai e filho, mas isso é ridículo. Também com o Bernardo Cabral, relator, é possível qualquer coisa. Né? O Bernardo Cabral é uma figura grotesca, né? Grotesca e tal. Mas virou relator, fez a Constituição, e é a melhor que nós temos, de toda a história. Ao menos era os artigos 5º, 7º, etc., garante as amplas liberdades e tal. Então nós temos um processo recente que passou pela eleição de 89, que foi uma eleição com a maior, até hoje, com o maior número de candidatos, 22 candidatos, né? uma disputa política foi, uma eleição acho que muito animada, todo mundo candidato, etc. Tal, acabou com a vitória democrática, porque ele acabou ganhando com 35 milhões de votos o Fernando Collor, que era um aventureiro político, que tinha enorme dificuldade de tratar com a política, basta ver o governo dele, de 90, que eu estou estudando agora, de 90 a 92, porque o ano que vem faz 25 anos, estou entrevistando os ministros, secretários, lendo todo o material do período e tudo que foi estudado sobre o governo Fernando Collor, para tentar entender por que nós chegamos àquela crise de 92, a partir de maio, fundamentalmente, né? Aí nós temos um processo longo de construção da democracia e tal, e que conseguimos soluções até que palatáveis até, né? Basta ver a crise do impeachment, que uma hora a gente pode até discutir, que eu estou tentando agora entender melhor a crise de 1992. Passamos os dois governos Fernando Henrique com uma conjuntura mundial praticamente extinta. A queda do Muro de Berlim, em novembro, 9 de novembro, né, em 1989, gozado como o Brasil não está antenado. Dia 9 de novembro de 1989, caiu o Muro de Berlim, que tem uma importância pequena, né, na história do mundo. Qual era a manchete no Brasil? Silvio Santos não será mais candidato a presidente. Pô! É o seguinte, o Brasil é longe o Brasil, é duro a notícia chegar, né? E tem gente que acha que o socialismo existe, quer dizer, não sabe, está
vai ver o que era Stasi, vai ver o que era a Polícia Secreta da Alemanha Oriental. Leia o que é aquilo. Tem 500 mil filmes, belíssimo, um dos mais belíssimos, um mundo dos outros, mas tem esse maravilhoso, obra-prima, né? Mas tem um monte, leiam, assistam, aquela loucura, né, do que era aquilo, né? Mas tem gente que fica repetindo o discurso, né? Aquilo mudou os paradigmas. Ninguém tem mais aquele discurso do socialismo real, era chamado Sorex antigamente, socialismo realmente existente e tal. Ninguém mais fala. Claro que ninguém. Tem sempre um ou outro aí que está meio perdido, algum fundamentalista e tal. A versão do Estado Islâmico para a política brasileira, sempre tem uns doidinhos e tal. Só não decapitam porque não tem poder. Mas tem desejo de decapitar. Tem desejo, tem vontade, porque eles têm ódio à democracia, ódio à diferença. Ódio ao Estado Democrático de Direito. Eles têm ódio. Eles só não vão à frente porque não podem. Mas têm vontade de fazer. Então, nós vamos construir. Quando vem, o governo Felipe cometeu muitos erros, eu digo isso com muita tranquilidade. Eu digo isso porque eu escrevi artigos, um Estadão engraçado, que para provocar mesmo. Na página 2, eu raramente escrevi, era porque chega uma hora, o Brasil é chato. Não tenho o que escrever. Né? Escrevi sobre conjuntura, eu estava escrevendo umas coisas na Folha, no Estado, e tem umas coisas que eu faço por mês no Globo e tal. Mas chegaram, não tem o que falar, é uma pobreza ideológica, política e tal. Chegou uma hora que eu não tinha muito, parei até, agora eu só escrevo um ou dois por mês, e olha lá, tá. Mas eu escrevi um sofrimento aí, brincando. Brincando. Eu fiquei irritado com a declaração que ele deu sobre o governo Dilma, acho que foi em 2012, se não me engano, 2013, nem lembro quando escrevi. Elogiando a Dilma e tal. Eu falei, escrevi uma coisa, ele até é muito gentil, até me recebeu mensagem livro sobre o Collor. Eu escrevi que o Fernando Henrique se caracteriza pelo seguinte, dois pontos. Errou todas as análises de conjuntura que ele fez. Ele não acertou uma análise de conjuntura, errou todas. Né? E aí fui listando, contando umas histórias que eu achava engraçadas, quer dizer, eu achava, mas acho que ele não achou tão engraçado. Aí ele foi contando e tal. Que não é, eu li, estudei os livros dele, etc. Mas, pô, mas análises que eram tudo furadas. E quem estava fazendo sobre a conjuntura lá, na minha leitura, para quê? Teve lá um cidadão que eu nem sei que é um tal de Chico Graziano, que eu nem sei, nem sabia que existia. Resolveu ficar furioso, escolheu, me desafiou para o debate. Eu falei, nem sei quem você é. Eu falei, desculpe, mas eu não estou nem. O que eu vou falar com você, né? Eu não estou nem aí. Escreveu, daí fez. Até o Fernando Henrique foi muito gentil, escreveu uma longa carta para mim, dizendo o seguinte: que discordando o que eu tinha dito. Mandou até para o SEDEX registrado, eu respondi para o SEDEX registrado, até a mesma coisa, dizer não, que eu agradecia muito, etc., mas sustentava tudo o que eu tinha dito. Ele cometeu os erros do governo, o Plano Real, que na verdade vale lembrar do governo Itamar, o Itamar é uma figura injustiçada na história brasileira, recente, ninguém fala do Itamar, tá? Itamar teve uma coragem incrível, estava tudo errado os planos também, tudo deu errado, o cruzado 2, depois o plano Bresser, que por sinal passou a mão na poupança também, até hoje tem processo na justiça, de fundo de garantia, depois o plano Verão, depois o plano Collor 1, o plano Collor 2, todos fracassaram. Né? O plano Real participou de outro pressuposto, não tinha nada de congelar preços, nada daquilo, etc. Tal, e partia de você ter durante o período de transição duas moedas. E deu tudo certo, incrível, muitos de vocês não viveram isso. Né? Você tinha duas moedas e tudo, na padaria, no ônibus, em todo lugar. E tem uma pessoa que era todas as análises econômicas, que era Luiz Mercadante, disse que ia dar tudo errado, deu tudo certo, porque tudo que ele fala acontece o contrário e tal. Né? Ele defendeu uma tese de doutorado que ele já tinha publicado em livro em julho e defendeu em dezembro. Tese de doutorado tem de ser inédita, mas o Brasil não tem caráter, então não há nenhum problema. O Instituto de Economia da Unicamp, né? Com plateia, vaiando, aplaudindo só ali, é só plateia a favor. Né? Afinal, não pode ter discordância ali, pronto, que vergonha. Com o João Manuel, que é uma boa pessoa, mas é uma vergonha. Inclusive, um membro da banca que não compareceu, é estranho, tese que não vencia, é a casa da mãe Joana, vale tudo, né? O poder vale tudo no Brasil e tal. Mas ele disse que ia dar tudo errado, deu tudo certo. Né? E aí foi o Itamar. O Itamar que sequer despachou uma vez o seu ministro da Fazenda, quando o Fernando Henrique. Eu perguntei se ele despachava com o Itamar, não. Não, ele confiava tanto em mim. Era o Herr Graves lá, que era da Casa Civil, que despachava com ele. Ele não entendia nada de economia, mas teve coragem, deu certo. Né? Deu certo. E nós conseguimos ter uma revolução econômica no Brasil, que a moeda passa a valer, pô. Né? Todas as nossas transações eram em dólares. Todas em dólares, era dolarizada.
né? Na prática tal, né? Você imagina, o governo Sarney entregou para o 1990, chegamos a 1.700% de inflação ao ano. Esse é o José Ribamar, só o mês de março foi 84,32 no mês. O caos, o Fundo Real que resolve isso. E aí foi uma revolução. Agora o governo, ele cometeu muitos erros, até pela empáfia dele, no segundo governo especialmente. Pegou uma situação internacional complicada, as várias crises, México, Rússia, etc., tudo isso que você já sabe, mas teve uma certa empáfia, que é um problema. Vendeu declarações infelizes, se equivocou em algumas questões de política econômica, em relação à política elétrica, algumas questões de relações exteriores não encaminhou bem, mas e não teve muito interesse na sucessão dos 2002. E se sente no ar, né? Que a vaidade acho que era tão grande que se eleito um presidente que não era operário desde 72, ele foi operário de 64 a 72, Lula. Aí foi eleito secretário da Previdência do sindicato, depois presidente em 75. Portanto, ele trabalhou 8 anos. O resto, os outros 30, foi no sindicato ou no partido. Mas ficou além daquele representante operário. E o Fernando Henrique queria, tinha uma satisfação europeia. Nós gostamos de ser inferiores em relação aos europeus, especialmente os franceses, que acham a gente curiosa, tal, o pessoal meio curioso com o Brasil, etc. Tal. Tem até um presidente operário. E aí o Fernando Henrique fez corpo mole. Fez corpo mole na sucessão de 2002. Lula foi eleito. E aí eu estudei no livro Década Perdida, 10 anos em PT no poder, dia por dia. Estudei a agenda dele, eu faço questão de ler as agendas. Agora eu parei, porque eu estava muito ocupado, mas eu ficava lendo as agendas. Inclusive a história de ler a agenda, desculpe dizer, mas começou comigo. Eu estudei em 2003, 2004, todos os dias o que ele fez. E cheguei às conclusões incríveis. Uma, tinha ministro que nunca tinha recebido. E tinha recebido 2 vezes o Zeca Pagodinho. Eu não tenho nada contra o Zeca Pagodinho. Inclusive eu acho o melhor cantor de samba brasileiro, grande cara, mas porém, você não recebeu o ministro, não, Zeca Pagodinho. Aí fui vendo o que ele fazia, não fazia nada e tal. Era conversa. Escrevia, aí o Gilbertinho lá, seminarista, que até hoje me explicou a morte do prefeito Celso Daniel, do qual ele era secretário lá em Santo André, cidade que eu morei também. Aí o Gilberto Cavalo respondeu, aí ficamos brigando lá pela Folha de São Paulo, etc. Tal, mas já estava na agenda, eu comecei a estudar, então, e fui pegando coisas não só macro, coisas micro. Estudar as agendas, peguei de vários aí, quando o Gedel foi ministro dele, e fui pegando até o governo Dilma, lembro, uma das que eu mais gostei, e foi estudar o ministro do Trabalho, um senhor chamado Brizola Neto. Até o nome é falso, ele não chama Brizola Neto, ele chama Carlos Dalti Brizola. Brizola Neto é seu irmão, que é vereador do Rio, quer dizer, o cara é falso no nome, ministro do Trabalho. Aí eu fiquei estudando e descobri, o artigo chamava O Ministro do Trabalho Não Trabalha. Ele não trabalhava, era o primeiro emprego dele, o primeiro emprego na vida do cara. E ele não trabalhava, foi ao ministério, sumiu do ministério 40 dias, cadê o cara? Ninguém sabe, ninguém viu. Então é esse o governo que nós temos. Né? Minas Energia é o Edson Lobão. Edson Lobão. O que ele entende o Edson Lobão? Né? Com aquele cabelo tingido, com aquela cara. Porque tem 2 cores em Brasília no cabelo. É o negro graúna, mas negro mesmo, bem graúna. E o acaju. E o acaju. São as 2 cores que existem. E geralmente é o descolorido. Né? Então o descolorido fica uma cor aqui, outra aqui. É lindo. Né? É o fashion em Brasília. Você vê aquele pessoal. Por isso que não pode ir ao Congresso Nacional, porque senão você desanima com a democracia. Eu falava para os alunos, não vou ao Congresso. De ver aquilo, a gente começa a ficar irritado, é melhor não ver, só ver a distância. Então, Edson Lobão, quem sabe o Edson Lobão de Minas Energia? Ele é um apaniguado de quem? Do Sarney. O Sarney, o sonho dele, eu sempre digo, não era ser bacharel em direito, era ser engenheiro elétrico. Ele adora o ministério. Ele rouba, nós sabemos, maiores ladrões da história do Brasil. Não é possível, ele vai morrer, vai ter 3 dias de luto. Cerca vai ter 1 semana. É inacreditável. A montagem do esquema de corrupção, o que ele fez no Maranhão durante cerca de 40 anos, desde 65, né? Ele anulou uma eleição, a anulação da eleição do Jackson Lá, que já estava no governo há cerca de 2 anos, anularam a eleição, e em vez de ter uma nova eleição, colocaram o que ficou em segundo lugar, que era a filha dele, que perdeu a eleição em 2006. Era um negócio inacreditável. Quem era presidente do TRL lá? A tia da Rosiana. Quer dizer, é um negócio incrível. E foi para o Tribunal Superior Eleitoral que referendou. Né? Quer dizer, aí eu creio que nós, o governo Lula poderia ser o governo da ruptura. Mas eu achei que já não era, num artigo que tem na Folha do dia 2, não é ser pitonismo, eu não estou na ilha de Delfos, longe disso, lá no Marechal, mas dia 2 de janeiro de 2003, eu falei, esse negócio vai ser ruim.
Foi quando ele já começou a organizar o ministério daquela forma, eu falei, mas é errado. Aliança com as oligarquias, eu me lembrei do Silvio Romero, lembrei, que ninguém lembra mais, mas eu. É que eu gosto das pessoas, ah, longe que eu passar. Eu lembro que ele falava sobre as oligarquias e comecei a falar o que ele daria no governo Lula. E, infelizmente, falamos, é bom lembrar, o historiador não deve ler a história do fim para o começo. A gente lê a história do começo para o fim. O governo Lula, em 2004, 2003, vai caindo a popularidade, 2004 cai. Chega em 2005, em dezembro, ele tem 30% de popularidade. 30%. É o auge da crise do Mensalão. Após o Duda Mendonça já ter dado aquele depoimento terrível na CPMI, né? Lembra, você deve se lembrar, dos Correios, e confessando que tinha recebido o dinheiro da campanha de 2002 no exterior. Portanto, não figurava? Está na Constituição, crime de responsabilidade. Aí só uma coisa, abriu um processo de impeachment. O Collor, a única, não havia prova material nenhuma contra o Collor. Não tem, eu não gosto dele, inclusive por isso que até hoje não consegui falar com ele, até 500 vezes. Né? Ele não gosta de mim, eu sei, mas eu queria, eu falei, só queria bater um papo sobre o governo e tal. Mas eu sei que teve atos, alguns atos, não aqueles que listados pelos jornalistas no final do 98, mas teve algumas coisas problemáticas no governo e tal. É sabido. Mas não havia prova material. Eu posso dizer que tem prova material. Sabe a prova material? Tinha um cheque de compra de um Fiat Elba. Você imagina que é comprar um Fiat Elba? Uma sacanagem comprar um Fiat Elba. Pro duro é vender, né? Aí você imagina o seguinte. Você imagina? Esse senhor agora aqui, esse barulho, esse gerente da Petrobras, roubou 97 milhões de dólares. Só um gerente. Eu não estou querendo diminuir as coisas. Estou só falando que é necessário a gente entender um pouco como é que é a conjuntura e tal. Né? Evidentemente tem que ter uma longa história. Mas o governo, os governos, os dois governos, os dois primeiros, porque na prática não há na história do Brasil, não há nenhum presidente que tenha influenciado tanto o seu sucessor como ele em relação a Dilma. Eu me lembrei do México, em 1938-1934, tem um período chamado Maximato, quando o Plutarco Elias Calles influencia três presidentes até que o Cárdenas acaba rompendo com ele, etc. Tal, o Lázaro Cárdenas e tal. Mas algo que eu nunca vi isso. Formar ministério, ele não tem cargo, não tem nada, organiza o ministério, vai e fala, participa da campanha como candidato. Então, o que nós assistimos, aí eu estou indo para o fim, eu fiz um leve apanhado, na verdade, não podia falar muito outras coisas, mas quando eu estudei o governo Lula e até e os dois primeiros anos do governo Dilma, com mais cuidado, que é legal a gente pegar e ficar relembrando os casos, eu falei, puxa, como é que era possível pegar o governo com a popularidade em 2005, em 2005, dezembro, com 30%, conseguir ganhar as eleições de 2006, eleger a sucessora e tal, que as perguntas que a gente tem que fazer como pesquisador, aí deve ser a oposição. O Datafolha fez pesquisa em dezembro de 2005 e janeiro de 2006. Dava, se tivesse eleição, claro, possível candidato fosse, aquela época não foi, né? José Serra ganhava do Lula em janeiro de 2006 no primeiro turno. Foi o auge da crise. E aí o Fernando Henrique fez uma das piores análises, até eu brinquei citando um cubano, que a história não vai absolver por causa disso. Que é o seguinte, esse é o discurso do Fidel sobre o quartel Moncada, né? Eu falei, a história não vai o absorver. Porque, qual a interpretação que ele teve, sociológica? É isso. Aí que é o problema, muitas vezes, não é ser chato, ser corporativista, mas a gente brinca aqui, muitas vezes os sociólogos fazem longas análises com curto conhecimento histórico, né? Mas há um problema aí. Ele falou, vou levar o candidato sangrando nas cordas para não contrário facilmente em outubro do ano que vem. Ele esqueceu de combinar com os eleitores, né? Porque a situação era outra. O Lula, que é o maior leitor de conjuntura, que lê, é o que melhor lê, leu de outra forma. Vou jogar o PMDB, Sarney, Renan, etc. Me sustentar, passar a tormenta, não renunciar, não fazer qualquer acordo. Um deles, através do Márcio Tomás Bastos, era que ele não fosse candidato em 2006. Essa era uma das possibilidades de acordo. Né? Vou me aguentar, vou fazer aliança com as oligarquias, né? E me garantir nesse momento mais difícil. E leu a conjuntura corretamente. O PSDB leu sempre com muita dificuldade, lançou o Alckmin. O Alckmin foi o único candidato na história das eleições de dois turnos que no segundo turno teve menos votos que no primeiro. É ele, em 2006. Em 2006 ele teve menos votos no segundo turno que teve no primeiro. Tal, né? Porque ele não soube responder. Não é que ele é culpa dele e tal, não é isso. É que o Lula é muito hábil, leu a conjuntura e transformou o outro em adversário das estatais. Vocês devem se lembrar, dizendo que ele queria privatizar tudo, ele não queria privatizar nada, tanto que ele foi obrigado, e aí é que é terrível, o PT é especialista nisso, imputa o outro, que o outro não é. Né? E o Alckmin não soube responder. Mas não é só o Alckmin, é a Marina. E na segunda quinzena de agosto, e na primeira semana de setembro, agora, não soube responder.
também. Imputaram ela porque ela não era candidata dos bancos. E pôs Dilma no meio, o banqueiro para o Ministério da Fazenda, o grande capital industrial para o desenvolvimento, o grande capital agrícola para a agricultura. Pô, os caras dizem que é partido de esquerda. Que partido de esquerda? É partido de direita, né? Nenhum partido na história do Brasil, o governo, teve coragem de colocar o grande capital total no governo. Nenhum, nenhum teve isso. Eu nunca vi isso na minha vida. O João Jatacá fez isso? Não. Dutra, pegar um bem ruim. Dutra é um sujeito limitado intelectualmente. Dutra fez isso? Não. O Getúlio, nos dois ministérios, em 51 e 53, fez? Não. Colocou alguma representante da burguesia, Horácio Lafra, por exemplo. Mas não fez isso no total. O Café Filho, que era uma pessoa problemática, fez? Não. JK fez isso? Não. Jânio fez? Não. Colocou um, o Clemente Mariani, do Banco Econômico? Colocou um. Né? Jango fez isso? Não. Os militares, Castelo, Alci Silva, Médici, Geisel, com a perspectiva dele, imagina, nunca poria e tal, Figueiredo, não fizeram isso. Né? Nem o Sarney teve coragem de fazer isso. O Tamar, nem o José Eduardo Fernando Henrique, e nem o Lula tinha feito isso, mas agora foi feito. Então, imputou a outro, e ela não soube responder. Ela teve... Lembra-se daquele spot do João Santana, que era sobre a autonomia ou independência do Banco Central, apareciam os banqueiros sempre maus, bem vestidos, e sempre com os gráficos para cima, assim. E aparecia uma família pobre, e começa a vir a voz em off, e aí a comida some do prato. Ninguém, se você perguntar para 100 pessoas qual é a função do Banco Central, 98 não vai saber. Mas as pessoas entenderam que devia ser uma sacanagem porque a comida subia. Né? E é isso, você tem que saber falar, né? Você não vai discutir grandes questões teóricas. O cara falou, ih, vai sumir a comida do prato. Entendeu? Imputou ela como candidata dos banqueiros. Quem mais recebeu o dinheiro de banqueiro foi ela. Mas a Marina, sozinha também, não tinha equipe, era solitária. Tinha aqui o Walter Feldman. Tinha lá um outro cidadão lá, que eu nem sabia, fui apresentado, lendo os jornais, o nome dele, que eu nem sabia quem ele era, o outro lá e tal. Pô, não tinha condições. E no segundo turno, o Aécio teve enormes dificuldades. Ele melhorou muito como político no final do primeiro turno e no segundo turno, para minha surpresa, porque eu tinha feito várias críticas a ele e tal. Mas o PT tem essa habilidade de construir e transformar o outro em algo que o outro não é. Né? Eu estava lendo, basta ver que no dia 30 de abril desse ano, vamos pegar as datas, historiador gosta de datas, não é por acidente, é que está o fato histórico ali. 30 de abril, ela convoca a senhora presidente, que já era candidata, né? Pré-candidata, mas só havia ela, né? Pelo PT, uma lei nacional para o dia 1º de maio, e faz discurso de candidata. Ela usou a estrutura do Estado, ela usou o Palácio da Alvorada, não pode, dava entrevista todo sábado, eu ficava falando igual um bobo, não pode, não pode. Aí o Dias Toffoli disse o seguinte, não pode ir na biblioteca, porque os livros dão sinal de poder, pô. Aí ela fez um jardim, pô, aí é só a história da piada do marido traído, troca o sofá da sala pra varanda. Não é esse o problema. O problema é que lá é o Palácio da Alvorada, você não pode fazer propaganda dentro de prédio público, da União. Não pode. Mas era o dia 30 de abril, numa lei nacional, eu estava lendo, está no meu livro que está saindo agora sobre as eleições, do trabalho do cão, fazer, que eu fui fazendo conforme o processo histórico foi se desenvolvendo, né, uma espécie de história do tempo presente. O que está lá no dia 30 de abril, ela fala, eu queria que termine o discurso para o Inimai, falar que aqueles que criticam a Petrobras querem diminuir a importância dessa empresa no sistema nacional, nós queremos defender a Petrobras. Quem é ela para defender a Petrobras? Quando o Petrolão é o maior escândalo da história da humanidade. Não há na história da humanidade, se vocês olharem valores, uma empresa pública que tenha sido saqueada, estima-se. Uns falam 10 bilhões, outros em 21 bilhões de reais. Como foi feito por um projeto criminoso de poder, expressão que não é minha, é de Celso de Mello, de julgamento no Mensalão. Quer dizer, como era falando ela que nomeou Graça Foster? E o outro, de São Bernardo Campo, que nomeou? O Gabriel, que não abre a boca, está lá em Salvador e não fala, que usava o departamento jurídico da Petrobras para coagir os opositores. E vocês sabem que eles têm dinheiro, eles contratavam o maior escritório para pressionar, que usa o dinheiro da Petrobras para subornar intelectuais e artistas, que se sujeitam à ótica estatal, até o BNDES. Eu estava lendo outro dia no BNDES, destinou 10 milhões para um projeto cultural em Minas Gerais. BNDES? Faz uma coisa para Minas Gerais? Por que em Minas? Por quê? Porque tem Fernando Pimentel. Qual é o papel do Estado ter com esses grandes, com Petrobras, Banco do Brasil? Eles querem, é pior que o Estado Novo dá umas prebendas.
que era dar aula aqui, escrever um artigo na Cultura Política, que era as revistas do Estado Novo, era isso. Quer dizer, esse controle dos blogs a serviço do grande capital, financiado com dinheiro das estatais ou de empresas paraestatais. Friboi é paraestatal, o Ike Batista era paraestatal. O BNDES não resiste a uma auditoria. O BNDES capta dinheiro através do Tesouro a juros de mercado e empresta para o grande capital. O BNDES está falido. Não tem. Eles estão destruindo o país. Destruíram o BNDES, destruíram o banco, os fundos de pensão. Se vocês mexerem no postário, correio, passar no Previdência, Banco do Brasil, Petro da Petro, eles estão falidos, compraram papel que não vale nada. Portanto, você tem uma relação terrível de... você tem usando uma imagem do Marx da guerra, sobre a Comuna de Paris, a Guerra Civil em França, e diz, você tem um assalto ao céu. Aqui, esse assalto ao céu não foi feito através do processo revolucionário. Isso que é uma característica que a gente precisa entender, os desafios da conjuntura. Você tem uma nova forma, você ganha as eleições e se utiliza do aparelho de Estado, alterando leis ou constituições com outros países da América Latina, construindo uma máquina invencível, que você se apropria da sociedade civil, para usar uma velha ideia, né, da sociedade política, da sociedade civil. Você se apropria da sociedade e a controla. É isso que ocorreu nos últimos 12 anos. Agora você tem a cultura do sim senhor, que é uma marca da intelectualidade brasileira, que não é combativa, não é crítica. Você distribuiu, tem jornalista hoje que ganha 200, 150 mil, 300 mil. Se for o caso, eu cito os nomes. Eles, muitos desses não gostam de mim. Tem sites, tem um que é o Brasil 171, que para mim chama-se Brasil 171, né? Que é um site policial. É um site policial, financiado com dinheiro do Alberto Iosif, que está lá nos documentos, 4 vezes 70 mil. Né? Ou seja, você tem uma estrutura que passa por racistas. Quem é o racista? Condenado 2 vezes. Paulo Henrique Amorim. Racista, condenado na justiça. O Heraldo processou. O Heraldo Pereira. E esse sujeito ganha quase 500 mil, somando o que ganha da Igreja Universal, através da Record, e ganha nos blogs. E o Luiz Nassif, que deve perder essa história. Se a gente for começar a mexer, inclusive eu tinha uma discussão com ele no consulado britânico, convidaram para debater, eu falei, tudo bem, não tem nenhum problema. Bem, chegou uma hora que a moça falou, tá tensa a discussão. Aí eu até falei para ela, eu falei, é igual a Câmara dos Comuns, é assim, né? Vou dar um exemplo britânico, eu falei, a Câmara dos Comuns é assim. Por quê? Porque no Brasil ninguém discute nada. Se tiver uma discussão na Câmara dos Deputados no Senado, não tem, né? Então tem que debater, tem as ideias dele, tem as minhas, e seguimos adelante. Porém, a questão que se coloca é que seria um Estado que se apropriou, né? A loucura que foi o segundo turno, a Júlia calou de difamação, nunca ocorreu na história do Brasil. Por isso que eu chamo de eleição mais suja, não ocorreu. Alguém vai falar assim, mas e a Miriam Cordeiro? Alguém que se lembrar. E em 1989, os mais novos podem consultar no YouTube e tal. Teve aquele episódio, o TSE, o tribunal, era o Rezec, o presidente do TSE, deu 5 minutos para o Lula na sexta-feira sozinho falar. A campanha terminou na quinta. E o Lula fez um discurso pífio. Né? O mesmo Rezec diz isso, leia o consultor jurídico, está lá uma entrevista dele recente sobre isso até. Né? Portanto, teve aquele episódio. Agora, o comício de Belo Horizonte, que o Lula falou, que eu nunca, é o comício mais sujo da história. Mais sujo. E nojo, desculpe usar essa expressão, de viver no Brasil. Começa o comício em Belo Horizonte, a candidata não precisa ir, porque o Lula era o candidato. Sim, sim, a criatura não é nada, senhor criador. Ela não consegue falar, não há sujeito, verbo, ligado a nada. Não tem ponto final. Sem aquele caderno, ela não é nada. Lembra o caderno de debate? Tira o caderno da mão dela. Ela não consegue fazer nada. Nada, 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 nada. Ela faliu uma loja de 1,99. Lembra lá em Porto Alegre? Ela faliu. Por isso que eu usei para ela um trecho do Lima Barreto. Do reino de Brusundã, não sei, falando, é ela. O Lima Barreto, um grande cara que eu tenho profunda admiração, grande crítico da República e tal. Eu falei, é justamente a senhora presidente. Mas se você passar, eu sei que eu me estendi, peço desculpas, mas se você olhar tudo isso, passar por isso, olhar, esse que eu citei só para encerrar o comício de Belo Horizonte, começou o comício, o Valerinho trabalha antropológico, são vários amigos antropólogos. Valeria fazer uma pesquisa de campo, ter aquele olhar antropológico e tal. Eu fui essas visitas, fui também com o social da religião, tem vários tempos, sou evangélico, trabalhando no Departamento de Ciências Sociais, assim, você vai buscar, você aproveita para aprender e tal. Apareceu uma psicóloga no Comício de Belo Horizonte e fez um diagnóstico do Aécio. Eu não sei, inacreditável, e leu os vários complexos que ele tinha. Inacreditável, a senhora é louca. O Conselho Regional de Psicologia, se tivesse, certo, ia falar, e aí, senhora, a senhora conversou com o seu paciente, não sei lá. Aí apareceu um menino, um rapaz,
que dizia assim: o Aécio cheira Port Royal. Eu não sabia, eu confesso minha ignorância, não sabia que Port Royal era uma espécie de metáfora de falar, vai, é, de cocaína e tal. E aí todo mundo dizia: ah, é cheirador, cheirador. E o Lula assistindo, dando risada e tal. Não sei se estava tudo em estado normal ou não, não me interessa. Não interessa que ele estava dando risada. Né? Estava dando risada. Não interessa que ele estava dando risada. Aí ele pegou, foi falar. O que ele falou, a cada fala dele, o público gritava o seguinte: cheirador, cheirador, cada referência ao S. Chamou de playboyzinho, vagabundo, agressor de mulheres e tal. Alguém vai dizer assim: você, é... mas isso só ocorreu lá? Ocorreu em Guarulhos. Ele repetiu o mesmo discurso em Guarulhos. E eu, subindo a Rua Teodoro Sampaio, em São Paulo, do Largo da Batata, subindo, vi todos os cartazes que eles estavam colando na sexta-feira que antecedeu as eleições, dizendo se o cartaz era uma foto do Aécio. Eles produziram uma foto, fazendo uma cara feia e tal. Não vote em quem agride as mulheres, etc. Tal. Ou colavam adesivos. Não vote em cheirador, etc. Tal. Me lembrou 85, Jânio Quadros contra Fernando Henrique. O Jânio Quadros, através de um candidato chamado Marronzinho, Marronzinho era o nome do candidato a prefeito, esse partido de lugar, distribuiu um jornalzinho na Praça da República, chamando o Fernando Henrique de maconheiro e ateu. Essa era, era não vote em maconheiro e nem em ateu. Tal. Aí, que era a história que ele tinha dado uma entrevista a Playboy, né? E que ele não respondeu uma pergunta no debate. Quantos debates eram animados? Agora são sem graça e tal. Mas teve momentos que os debates foram animados. Era uma pergunta do Boris Casoy, que perguntou para ele: o senhor acredita em Deus? Ele deu tanta volta e estava em crise que ele não acreditava, o que não há nenhum problema, né? Mas ele, aquele problema, ele tem uma dificuldade de ser mais assertivo, vamos dizer assim, né? E aí, pô, aquilo bem, tanto que na campanha posterior, em 86, a dona Lucia Montoro, católica, falou: Fernando, vai aparecer no Norte, tira uma foto segurando lá a imagem. Ele foi lá, tirou a foto, falei: senador, tá? Ah, aí falou pra ele: você precisa mudar, que... mas você imputa, você transforma o outro, constrói política assim. Agora, o Jânio fazer isso, naquele momento, que é o Jânio da decadência, é o Jânio alcoólatra, é o Jânio que já corrupto, que desviou dinheiro, é o Jânio da decadência. Aí, para mim, não causava estranheza. Agora, o PT fazer isso, depois querer lembrar de 89, não, aí não dá. Então, eu acho que nós temos as perspectivas que não são das melhores. Evidentemente, eu não estou aqui para dar uma de poliana, dizer que o Brasil era, a situação está maravilhosa. Nós temos um novo Congresso, um Congresso que vai ser um pouco melhor que o atual, creio, vai ter um Senado mais combativo, né? Provavelmente as mesas serão controladas, as duas, pelo PMDB, Helena Calheiros e Eduardo Cunha, é o que indica. Teremos muita tensão política, crise econômica. Nós, com Joaquim Levy, que eu até falei ali, quem é o Joaquim Levy? Não é nenhuma Brastemp, ninguém sabe quem é o Joaquim Levy, né? O Joaquim Levy, nada. Foi um secretário lá, porque a Dilma é tão inábil que ela convida duas vezes uma pessoa que vai dizer não. Você não chama alguém para convidar. Quem é esperto, o Tancredo ensinava: manda o cara, ele aceita e você chama e convida. Você quer ser? O cara vai dizer sim, né? Não, ela chamou o tal de Trabu, que eu não sabia nem quem era, presidente do Bradesco, duas vezes. E na segunda, com o Lázaro Brandão, que era lá do comitê, não sei das quantas, do Bradesco, e o cara disse não outra vez. Aí ela optou lá pelo Levy e tal, manteve-se Tombini, que é uma pessoa inexpressiva, também no Banco Central, e esse senhor Barbosa para ser o ministro do Planejamento. Claro que é melhor que a Miriam Belchior, mas qualquer um de nós é melhor. Miriam Belchior é de Santo André também. É incrível a presença da prefeitura de Santo André. Miriam Belchior foi uma das mulheres, foi casada com o Celso Daniel. O Gilberto Carvalho, Santo André. É incrível essa permanência de Santo André. Bem, até hoje ninguém sabe quem matou, é estranhíssimo. Então, o Toninho do PT, a diretoria do Bancop, uma cobertura dos bancários que fraudou os bancários, o presidente, a diretora morreu estranhamente em Pernambuco, no acidente automobilístico, que eles estavam fazendo lá, eu não sei e tal, e etc. Por isso que o Iosif tem o maior medo de morrer, né? Porque está na cela sozinho, deve ter um provador de comida, etc. Porque sabe o que pode acontecer e tal. Então, a conjuntura vai ser essa. E vai terminar, eu fico pensando que vai, tentando imaginar o seguinte: estagnação econômica, crescimento o ano que vem 0,7, o mundo está em crise só para ela, os Estados Unidos cresceu 3,9 no segundo trimestre e 3,4 no terceiro trimestre. Imagina o que é isso para a economia norte-americana. A China continua crescendo 7,5, 7,7, etc. O que lá é um governo incompetente. A economia mundial, o eixo da economia mundial se transferiu do Atlântico para o Pacífico. Durante 5 séculos foi o Atlântico, é o Pacífico. O jogo é lá no Pacífico. E nós estamos olhando para o Atlântico, para o Mercosul. A Argentina viola o Mercosul todo santo dia, de acordo com a China. Tem gente que fala do Brasil imperialismo americano.
É doido, qual é o parceiro brasileiro? É a China. A China domina a África Negra. Quem vai a Angola, quem conhece um pouco de Angola, Moçambique, vamos falar das... Quem domina aquilo é a China. A China chega lá, compra a mina, faz a ferrovia e compra o porto. E traz trabalhadores chineses para fazer tudo isso. A China construiu só dos estados de futebol 40 na África Negra. Só em Camarões 2, e a planta é sempre a mesma, e depende do local, é aquilo. Né? Quem domina é a China. Qual é o maior parceiro da Argentina? É a China, do Brasil. É a China. Mas tem gente que é tão arcaico que ainda começou a falar imperialismo, imperialismo aonde? Você está falando o quê, cara? Né? A grande questão que se coloca é que se transferiu para lá. E o Itamaraty não consegue entender nada. A incompetência governamental, vocês, isso é um crime de lesa pátria. O Itamaraty é nada. Nós, vocês viram o Celso Amorim falar algo em um ano? O Celso Amorim é ministro da Defesa. Em um ano, procurem, não tem uma fala. O exército está nota 10, aeronáutica, marinha, as fronteiras super controladas, etc. Está nada. É o ministério, tem 39. Ela não sabe o nome do Distrito Federal, tenho certeza. Né? Ela, tem gente que ela não recebeu. Agora o Josias fez algo que eu fazia, o Josias de Souza, descobriu que vários nunca foram recebidos por ela. Né? Então, a grande questão é que nós temos, de um lado, uma paralisia administrativa, uma estagnação econômica, vamos continuar marcando o passo, e o mundo crescendo, revolução tecnológica, etc. Tal, pá, pá, pá. O PT acha que é mérito congelar a miséria, acha que é uma maravilha ter 15 milhões de famílias no Bolsa Família. E aumentar para 16, para 17, não, tem que ser o inverso. Ter 15, o ano que vem 14, o ano que vem 13, o posterior 12. E fazer com que essas pessoas possam caminhar com as próprias pernas. Ou seja, você fazer economicamente, se criar condições econômicas que ela possa ser, ou em termos de trabalhar na agricultura, ou ser um pequeno empreendedor, você transformar a vida das pessoas, não congelá-las na miséria e na pobreza. Você achar que é mérito ter miséria e pobreza? Por que não mexe no cenário nordestino? Porque não tem coragem, não falta instrumento. Embrapa, Denox, Banco do Nordeste, Banco do Brasil, Caixa. E Sudene, quem ouviu falar da Sudene em 2 anos? E Sudene está lá, em Recife. Não tem nada, não tem projeto algum para o semiárido. Sabe qual é o projeto? É congelar a miséria, é manter 15 milhões de pessoas como párias, como verdadeiros jecas tatus, high-tech. A diferença com a matriz lobatiana é que tem um cartão. Mas é a mesma coisa, não faz a revolução econômica que era possível fazer. Não pela transposição, que é um escândalo. Não vai acabar nunca, é para dar dinheiro para empreiteira. E todo mundo sabe, o TCU fez um brilhante relatório sobre isso. Essa, eu digo que eu estudei isso. A primeira ideia disse em 1818, quem propôs isso? 1818, o ouvidor do Crato. Crato. É um absurdo, já tem várias ideias, é uma bobagem. Havia mil alternativas de dry farm, etc. Mil coisas que podia ser feito. Mas não, era para dar dinheiro para o grande capital e depois imputar o outro como candidato conservador. Né? Quem é ligado ao grande capital financeiro? Que bancos? Esse ano, e eu prometo terminar agora, o Santander, lembra o que aconteceu com o Santander? A gente esquece. O Santander, fizeram lá uma análise de conjuntura, mão escrita, por sinal, mas era uma análise de conjuntura, lá, e distribuíram. Fazia críticas a algumas questões econômicas. O governo ameaçou o Santander. O Lula disse ao então presidente, que morreu há pouco tempo, que ele viaja no jatinho do presidente. Esse presidente que morreu no Santander viaja. Ele é o caixeiro viajante no grande capital. Né? Aí ameaçaram o Santander. Aí os sindicatos se mobilizaram contra o Santander, pedindo a demissão dos funcionários. Porra, belo, desculpa dizer, belo sindicato que propõe a demissão de trabalhadores. Puxa, que avanço, hein? Como diz o Liverpool quando foi perguntado. Você voltou do Japão, o Brasil avançou, ele falou, bom atraso. É, nós avançamos, bom atraso. O Liverpool é o grande intérprete do Brasil. Aí, sindicato pedindo demissão de trabalhador da sua base. Isso é crime, em qualquer lugar é pelego. Esse é dirigente pelego. E são os pelegos que estão aí. Quem é Jair Meneghel se não pelego? Sabe quanto tempo ele está no SESI? Desde 1º de janeiro de 2003. Sabe quanto ele ganha? 60 mil. 60 mil, 34... E mais a parte em representação. É pelego. É esse. E o pessoal diz que é a esquerda. Esses são os pelegos que estão aí, que se apropriaram do aparelho de Estado. Por isso que eu sei que eu estou do outro lado. Sei que não é fácil, né? Sei que é complicado. Mas eu acho que nós teremos uma crise do petrolão, que vai ser uma maravilha política. Quando chegar no STF, né, são dezenas de parlamentares, ministros, e o Palácio e o Planalto. Por isso que eu sempre digo. Quem organizou o petrolão foi, não é um gerente, você acha que é um gerente? É Luiz Inácio Lula Silva, o reoculto do Mensalão, teve reuniões duas com o Marcos Valério,
no Palácio Planalto. Está no processo, eu acompanhei, aguentei, precisa ter paciência. Foram 70 sessões, chato e tal, mas eu via, vez por outra você ficava com sono, acordava e tal. Terminar, está no processo. Claro que ele não foi colocado, nem indiciado, e muito menos colocado como réu, etc. tal. Mas teve participação. Você acha que aconteceu tudo aquilo sem a presidência da República? Quando eles compraram o Partido Liberal, em 2002, compraram? Do grande Valdemar, que é chamado em Mogi das Cruzes de boy. O Valdemar, sentenciado no mensalão, já está saindo, todo mundo saiu. Sabe quem fez o mensalão? Marcos Valério. Você imagina? O cara aqui é de Minas, como o senhor Roberto Jefferson. Né? Você acha? 37 anos para ele. O Zé Perseu está em casa com uma consultoria. Pô, legal, hein? Pô, a justiça fez-se no Brasil. Por isso que o pessoal está delatando agora. Por que o Iosif fez isso? Falou, pô, eu? Vou pegar 37 anos e o pessoal vai sair. Quem nomeou? Você acha que ninguém sabia? Claro que sabia. O Lula recebeu o relatório do TCU sobre Abraham Lima. Não rasgou, jogou fora e continuou fazendo. O Paulo Roberto Costa manda um e-mail para a Dilma, passou por cima do presidente da Petrobras, e ela fala com o Lula rasga e continua. Abraham Lima já custou 20 bi, era para custar 2. Custou 10 vezes mais. A Venezuela entrar com metade, entrou com zero. Zero. Até hoje não foi inaugurada. Né? Só de lá, o Iosif disse que lavou 1 bilhão. E disse que ele é doleiro. Não é doleiro. Doleiro é uma coisa antiga, né, antes do Plano Real, que você é todo mundo trocado. Ele não é doleiro. Ele é um chefe do crime organizado. Ele está escondendo esse dinheiro, não na Suíça, que a Suíça colabora com o Brasil, está escondendo no Uruguai, Ilhas Gers, Caimã, e nos esquemas aí, que são muito antigos e tal. Né? Então, o Petrolão vai chegar. Claro que vai chegar, com o presidente Ricardo Lewandowski, do STF. Ricardo Lewandowski, de onde que é? São Bernardo Campos. Ah, São Bernardo. A família dele, a mãe dele mora lá, eu conheço a turma. Ele estudou direito em São Bernardo Campos, a graduação. Né? Ele não nasceu lá, mas fez a carreira. Era secretário de um prefeito do PMDB chamado Galante. Tem coisas que eu não gosto, cada um tem a sua opinião, ninguém precisa ter a minha opinião. Eu sou contra o quinto constitucional. O que é o quinto constitucional? Inventaram isso na Constituição 34. Você reserva, é um quinto das vagas, grosso modo, por exemplo, no caso dele, o Tribunal da Alçada Criminal, etc. Tal, para representantes indicados pela OAB, né, e pelo Ministério Público e tal. Ele queria ser juiz lá da Alçada Criminal. Pediu para o Quercia, que é uma pessoa de reputação ilibada. Uma pessoa primeira tal. Grande governador, uma pessoa incrível tal. Pediu para o prefeito Galante, pediu para o Quercia, ele era quercista Galante. Ele quer para o. Tem um secretário, ele é secretário do Galante. Ele quer ir para o tribunal. Ah, precisa entrar na lista sexta. Entra na lista sexta da OAB, depois vira uma lista tripla e o governador tinha compromissado. Escolheu, ele foi para o tribunal da Sala Criminal. Dali para o Tribunal de Justiça e depois nomeado pelo Lula. Que é, ou lá para o Supremo e tal. Ele teve uma carreira acadêmica, não teve nada. Não teve nada. Aí que depois ele faz uma carreira lá na USP, mas tem uma outra história que depois ele. Tem nada. E aí ele foi o revisor do processo. Não sei se vocês assistiram o mensalão. O que ele fez com o revisor foi uma vergonha. Teve bom. Ele levantou uma questão de ordem. Dia 2 de agosto de 2012, dia 2 de agosto, o Márcio Tomás Bastos, que Deus o guarde, mas eu não gostava dele. Não é por isso que ele deve morrer, não tem nada. É que ele deve 100 anos. Né? Mas não é por isso que no Brasil é o seguinte: morre, vira santo. Né? Eu não tenho, evidentemente, eu gostaria que ele. Vivesse aí até igual Matusalém, mas não tenho nada pessoal contra ele, eu tenho questão política contra ele. Né? Ele era advogado dos réus. Há uma questão ética. Ele foi ministro da Justiça durante o mensalão. E está sendo julgado o mensalão. E ele é advogado de um dos réus. Ganhou 15 milhões. Só 15. Pouca coisa e tal. Foi advogado do Cachoeira também, deu um tempo aqui. O período ganhou um pouquinho, 5 milhões, pouca coisa. Já imaginou, se eu ganhasse 15 milhões, meu Deus, eu nunca mais trabalhava na vida. Eu ia para o Marejeiro, isso da história antiga, conhecer a Grécia. Nossa vida. Queria conhecer o deserto da Síria, agora não dá, mas acho que certo momento podia ir lá conhecer o extremo do Império Romano e tal, né? Mas eles ganham dinheiro com uma facilidade, né? Por isso que a OAB fez uma nota contra mim, porque eu disse que quem defende corrupto e não pergunta a origem dos honorários pode ser tão corrupto como corrupto, né? Evidentemente ficaram furiosos e tal, porque você tem que perguntar as origens dos honorários. Eu já perguntei para o Armário, você não pergunta se o dinheiro é sujo ou não? Né? Porque afinal, você sabe que o cara é bandido, corrupto. Se você está recebendo, cobrando 5, 10, 15,
Bem, tem gente que fala coisa mais pesada do que eu falo, não vou falar aqui, mas sobre isso e tal. Mas a coisa toda é que ele levantou uma questão de ordem. O Arson Osmas foi lá, o Ricardo Lewandowski respondeu com um texto escrito de 80 páginas. Como é possível, de improviso, ter 80 páginas escritas, né? E responder o negócio? Já estava combinado, os dois. E ele ia bem devagar, sabe? Bem para a sessão e se estendendo. Demorou, a questão de ordem demorou a sessão inteira. Né? Ele agora, ele desautorizou o Joaquim Barbosa várias vezes. Sem o Joaquim Barbosa, nós não teríamos tido o resultado que tivemos. Vale lembrar, né? Nós não teríamos tido. Foi ruim o resultado, não era o que nós esperávamos, mas seria muito pior se não fosse a coragem do ministro, naquele momento, o ministro relator e depois presidente do Supremo Tribunal Federal e tal. O que vai acontecer é que ele vai segurar as coisas, mas vai ser difícil segurar. Por quê? Vai para o procurador-geral, que não tem muita vontade de acusar. Eu já vi, o Janot não é igual aos outros. E é provável, tudo indica, que vai vazar. E aí a crise vai começar. Então eu acho que a história é surpreendente. Podemos ter uma enorme mudança, um ponto de interrogação, como diria o cronista esportivo de São Paulo, que é o petroleiro e os seus efeitos. Pode ser que todas essas questões que falamos, políticas, econômicas, divergências partidárias, Eduardo Cunha, Renan, seja irrelevante. O escândalo vai ter um efeito tão grande que o problema vai ser como manter as instituições democratizadas efetivamente e finalmente termos uma elite política, no bom sentido, não no sentido, no sentido, se falar na Europa, no sentido sociológico, você tem uma elite política, elite no sentido daqueles que governam, independente da origem social, não é isso. Podemos mudar o Brasil. Acho que o Petrolão poderá, e aí devemos levantar as mãos a Sérgio Moro no Paraná, cuja vara é o número 13, 13ª vara. É verdade, não é invenção minha. O país da piada pronta. Né? E então, aí a coisa pode mudar. Então, acho que o cenário, a grande questão de tudo, não é conjuntura econômica, internacional, nacional, é o Petrolão e os seus efeitos políticos. Vão ter, no meu sentido, positivo, eu acho, saneador. Nós podemos mudar o Brasil a partir daí. Desculpa pela extensão da fala. Sexta-feira estará conosco o Daniel Acosta, que é um artista visual, que ele vai falar sobre o tema Zona Híbrida entre Arte, Arquitetura e Design. Então, entre Arte, Arquitetura e Design na próxima sexta. E na outra sexta, o professor jurista Lair Loureiro, que vai falar sobre justiça e intolerância social. Infelizmente, as próximas duas, é bom sempre ter um espaço, mas foi a agenda segundo semestre que atrasou, normal. Bom, então vamos para a participação do público. Você quer começar? Aqui tem. Passa o microfone já aqui que está mais perto, depois ali, depois ali, depois ali. Depois ali. Sim. Legal. Vamos lá? Boa noite. Quero agradecer muito a palestra, muito boa. Sou sua colega historiadora e eu também fiquei estarrecida com o nível do debate dessa eleição, né? Acabei virando uma aécista sem querer. Eu era... O PT me transformou na maior aécista do mundo, coisa que eu não queria nunca ser. Então, o que eu queria perguntar, tentando entender um pouco historicamente, por que a esquerda brasileira é tão autoritária até hoje? Porque a sensação que eu tive nesse debate é que eu estava em 1980, então eu via, inclusive, discussões sobre política externa, porque eu sou professora de Relações Internacionais, então eu acompanho a opinião pública, a política externa. Para mim, eu estava nos anos 80, se não nos anos 60, no nível do debate. Né? Então, por que a esquerda tão autoritária, permanece com o mesmo autoritarismo, um fraquíssimo apego à democracia, quase nenhum, e por que a oposição tão incompetente? A sensação que eu tive nas últimas eleições é o PT não merecia ganhar, mas o PSDB merecia perder. Então, ficava difícil. Bem breve, não, eu vou responder, bem, você não vou dar uma de política, vou cumprir o que eu falo, você é bem curto mesmo, o que eu falei, eu acabo esquecendo. Eu acho que
A história da esquerda brasileira é longa, é anterior ao marxismo. É bom lembrar que é a história pré-marxista, a história dos anarquistas, que não tem nada a ver com o marxismo. Né? Basta lembrar a briga da Primeira Internacional, Bakunin com Marx e tal. Então, você tem toda uma história da esquerda do final do século XX, principalmente do século XX, brasileiro e tal. Geralmente imigrantes, espanhóis, portugueses, italianos e tal. Uma bela história. Mas a partir dos anos 30 é uma hegemonia comunista muito grande, até por causa da consolidação da União Soviética. Né? E a partir dali o estalinismo contamina a esquerda brasileira, ela não tem divergência. E aí as outras frações de esquerda são sempre destruídas. Os trotskistas eram considerados aliados dos nazistas, imagina. Né? Basta ler os Subterrâneos da Liberdade. Quer ler uma porcaria? Leia os Subterrâneos da Liberdade, Jorge Amado. Vê como é retratado os trotskistas, aliados da reação, policiais, dedo duro, coisas pavorosas e tal. Né? Ditas pelo Jorge Amado à época, seguindo fielmente o PCB e tal. Quando vem os anos 40, ainda o domínio hegemônico dos anos 40 e anos 50, mas a crise de 56, o 20º Congresso do Partido Comunista da União Soviética, coloca algumas questões democráticas aqui. Muita gente sai do partido, o Jorge Amado é um deles, a Chico Barata, etc. Né? Começam a romper e tal. Muitos romperam um pouco antes, Carlos Drummond de Andrade, né? Que teve simpatias, nunca chegou a ser, mas acabou rompendo e tal. E aí começa a ter várias esquerdas no começo dos anos 60, começa a pensar um pouco a questão democrática. E aquelas esquerdas de viés autoritário. O PCdoB nasce em 62, mas começa as suas atividades no final dos anos 50 e tal. E aí tem a influência da Revolução Cubana, que foi nefasta à América Latina. Né? Porque se ficar só com a influência esquerda da Europa, poderia ter tido, acho, um outro caminho. Quando vem em 64, aí o Partido Comunista é duramente atingido, sua liderança, mataram mais de metade do Comitê Central do Partido Comunista depois, etc. Aí começa a nascer algumas leituras novas de esquerda, até dentro do Partido Comunista, como a tendência de uma maneira comunista tal, por influência da Itália. Porém, acaba não se consolidando, o Prestes acaba saindo do partido, etc. Tal, o PCB perde espaço, e o PT acaba ocupando esse espaço. O PT, a origem dele, passa das comunidades eclesiais de base, sindicalistas, parte da esquerda armada, intelectuais. O Lula sempre foi de direita, ele sempre confessou, sempre foi de direita. Eu lembro quando eu convidei em 77 para ir na minha universidade, eu era da diretoria do DSE Livre, naquela época, e eu conhecia São Bernardo, claro. Fui convidado, o pessoal falou, você vai convidar aquele cara de direita e tal? Eu falei, não, vou trazer o cara. O cara estava aparecendo em agosto, ele ficou conhecido no Brasil, agosto de 77. Aí eu fui, ele me recebeu muito mal, me olhou com minha cara, tal. Aí no fim mandou, não foi, mas foi o secretário-geral, que depois ele acusou de Pelé, um cara que inclusive o fez, o colocou na presidência. Ele é muito agradecido. Aí, aquilo virou hegemônico, e com o apoio das universidades, que transformaram o PT no primeiro partido operário, que era falso. Você tem vários partidos operários. O primeiro líder sindical, ele, e os outros, e os anarquistas que morreram em 17, em 1905, 1906, e os em 1934, e etc, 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 etc. Né? O que ocorreu em todos os estados. Bem, e a universidade referendou isso com teses, tal. Tem uma filósofa, inclusive, fez muito esse papel na história, mau papel, fez um péssimo papel, a Unicamp fez um péssimo papel nisso também, e aí construíram essa ideia. Bem, o que acabou ocorrendo foi que isso virou hegemônico, e as outras frações de esquerda foram desaparecendo democráticas. Né? Por exemplo, nos anos 60, o Santiago Dantas morreu em 64 de setembro, né? E as outras correntes foram sumindo, e virou a hegemonia desse tipo de pensamento. Os outros, os trotskistas entraram no PT, quase todos, depois alguns saíram, e acabou sendo o elemento dominante e tal. Depois veio a queda do muro, em 89, o PT foi criado em 80, né? E aí tivemos enorme dificuldade de pensar um novo, que não era nem o velho socialismo, nem o velho capitalismo, mas nós temos uma dificuldade de ter uma história própria de ideias, né? Isso é uma questão, o João Cruz Costa, desculpe só vou concluir, mas o João Cruz Costa tem um filósofo já falecido, tem um livro dele chamado Contribuição à História das Ideias Filosóficas do Brasil, publicado em 1958, 9, mais ou menos, e ele diz o seguinte, fala lá das nossas ideias tal, diz que nós temos a nossa própria história das ideias, é verdade, até o momento nós tivemos, e a grande ideia brasileira é o positivismo. No fundo, a grande ideologia brasileira é o positivismo. Ele entrou no exército, a ditadura brasileira é positivista, não é fascista, nazista. Quem fala isso não sabe nada, o que é nazista, fascista. É positivista, e a esquerda brasileira, devido ao Prestes, em grande parte, era positivista. Né? Positivismo teve muito maior influência do que teve na França, que é zero. Teve um pouco na Argentina, um pouquinho no Chile, o grosso foi no México, na época do Porfiriato, mas teve fundamentalmente no Brasil. Então, acabou o espaço democrático. Agora, de um pensamento que não fosse desses tradicionais do campo da esquerda, acho. Né? Por outro lado, em relação ao PSDB, sempre teve muita dificuldade. O PSDB nasceu e rapidamente chegou ao governo. Né? Nasceu em 88, chegou ao governo por causa do Plano Real,
caiu no colo do Fernando Henrique, que nem era candidato em dezembro de 83, ele pensava em ser deputado federal. Ele não seria reeleito senador, né? Ele seria deputado federal, no máximo. Né? E aí, acabou tudo mudando, veio o Plano Real, as coisas mudaram, etc. Tal, e aí o partido teve dificuldade de inserção social. Social-democracia clássica, no sentido europeu, já nem existia, né? Social-democracia é Karkowski, Bernstein, e a Rosa Luxemburgo pega a parte final, mas principalmente a Segunda Internacional Socialista e tal. E aqui não tinha, né? Infelizmente não tinha. E os intelectuais do PSDB também, alguns vieram até da esquerda, tinham dificuldades em problematizar o pensamento social-democrata. O Verfor, por exemplo, foi um péssimo ministro da cultura. Ficou 8 anos e não fez nada. Foi um desastre. O que ele fez? Um filme chatão que não terminou até hoje, lembra? Que ele tem que devolver 70 milhões agora, o rapaz aí e tal. Então, o Guilherme Fontes. Agora, a grande questão é isso. Então, o PSDB sempre teve crise de identidade. E só foi mais agressivo agora porque 51 milhões de eleitores não empurraram. Empurraram. Vamos ver se vai conseguir ter um perfil oposicionista. Porque a democracia é assim. Tem governo e tem oposição. Quem vai na Câmara dos Comuns é assim, quem vai na França é assim, quem vai na Espanha, Portugal, Estados Unidos, em todo lugar. É que no Brasil, eu falo uma coisa, eu sei que não tem muita razão de ser, mas eu gosto de falar, nós temos um único parlamento que não é semicircular. Único. Todos os parlamentos no mundo são assim, semicirculares. Todos. Estados Unidos, Europa, Argentina, todos. E aí, ninguém se levanta, fica conversando. O nosso é um desastre, a Câmara do Senado. Eles ficam passeando, ninguém ouve o que o outro fala, e todo mundo atrás da mesa diretora. Notem, se vocês já viram na vida de vocês, na França, toda a Europa Ocidental, nos Estados Unidos, alguém atrás da mesa diretora. Aqui não, tem 500 mil, porque ele quer aparecer para o candidato, para o eleitor dele, que é importante. Fala uma coisa no ouvido do presidente, etc. Tal. Não tem debate, né? Então, a grande questão é que a oposição tem dificuldade de se construir como... Claro que eu falo que a culpa, brincando, é do Niemeyer, que fez um parlamento errado. Mas, a culpa não é dele, que não gostava do parlamento, vai lembrar, porque sempre foi stalinista, né? Agora, politicamente falando, é engraçado, as curvas da arquitetura dele não batem com o realismo socialista, né? Que é um horror, né? Basta ver os prédios da União Soviética, o Niemeyer seria preso lá. E é um campo de concentração, porque a arquitetura do Niemeyer não tem nada a ver com a União Soviética. Quem conhece a União Soviética sabe. Mostra um prédio modernista na União Soviética. Não há. Né? É engraçado. Tem na Europa Ocidental o prédio L'OMNIT, etc. Tal, que está caindo os pedaços agora, mas aí é só outra história. Agora o PSDB é isso. Agora vamos ver se ele seja mais combativo e tal, mas os quadros são ruins. Eu já vim falar na Câmara, expliquei. Falei o que eu achava semana passada, todo mundo concordou, era tudo mentira, sabia? Que estava lotado lá os assessores, ninguém quer nada, ninguém sabe o que é debate. O que é debate político é enfrentamento, é fazer o que o DN fazia com a banda de música nos anos 50. É que tinha Afonso Arinos, não tem Afonso Arinos hoje. É que tinha Adalto Lúcio Cardoso, não tem também Adalto Lúcio Cardoso. Né? Agora tem um pessoal meia boca, né? Vamos chamar assim, falando bem popular, né? Que tem pouca combatividade, então infelizmente é assim. Tinha uma pessoa aqui, desculpa, esse de camisa vermelha, depois ali, a gente os 5. Boa noite, muito obrigado pela palestra. Eu queria saber qual a sua opinião sobre o Foro de São Paulo. É só um clube de pessoas bebendo chá ou é uma ameaça real para o Brasil? Olha, o pessoal sempre pergunta, eu sinceramente, eu vejo as manifestações e tal, mas... Eu não sei, as pessoas dizem que eu estou errado, mas eu não dou a mínima importância ao Foro de São Paulo. Eu, Marco Antônio Vila, tá. Uma espécie de internacional latino-americano, seria essa ideia, né? Não dou. Eu acho grande o que se pensa sobre política, eu acho ridículo. Por quê? Ali não é mais esquerda. Com a queda do muro, na América Latina, houve uma união do marxismo desbotado, que não é o marxismo do Marco, com o velho caudilismo. Fundiu o velho caudilismo com o marxismo desbotado. E deu, você acha que o Charles leu Marx? O Marx achava Bolívar ridículo. Mas sabe o que o Marx escreveu sobre o Bolívar? Falava, esse cara é ridículo, tal, né? Ele escreveu vários textos. O que ele escreveu sobre a Guerra Civil, o México, os Estados Unidos? Acabaram. Né? Você acha que o Evo Morales é marxista, o Rafael Correa e tal? Não tem nada a ver, né? A Cristina pode ter sido simpatia peronista. Quando você lê os textos dos montoneiros, você dá risada. Porque as coisas na Argentina são para rir. Claro que... Por isso que eu falo, aqui está ruim, mas quando eu olho para a Argentina, eu acho maravilhoso o Brasil. Você sabe? Eu acho aquilo maravilhoso e tal. Porque aquele culto dos mortos, eu acho uma coisa pavorosa, uma coisa necrófila e tal. Né? Você começa, agora desenterrado é vida ridícula. Cara. Você imagina um país que tem uma senhora
É, quero uma dançarina, uma atriz de rádio e tal. Ser um ideólogo? Pô, cara, aqui tá melhor. Você pode trabalhar isso aqui. É, se eu pegar uma atrizinha dessa celebridade aí, eu não sei quem é, que aparece sempre nos portais, que ora tá vestida assim, ora arrumou namorada, se arruma um namorado, casa. Separa, tá triste. Tem um namorado, casa. Separa, tá triste. Tem umas que já se separaram 500 vezes e tal, né? Então, é, evita, evita, coitada. Mas a Argentina é assim, agora está tendo a moeda, né? Meteram a Evita na moeda e tal. Então, eu acho que o Fundo de São Paulo, na minha leitura, eu sei que tem muita gente que insiste, fala, etc. tal. Para mim, aquilo é mais fumaça ali do que você ter um fogo revolucionário e tal, na minha leitura. Antônio, boa noite. Meu nome é Frederico. Parabéns pela palestra, prazer conhecê-lo. Acompanho sempre quando você está no Jornal da Cultura. Sempre animado lá, debatendo. Bom, Marco Antônio, eu vivo uma realidade hoje que a gente percebe, como você falou, além de ter uma confusão entre o que é público, o que é estatal e o que é partidário, a gente percebe que, principalmente nos órgãos que estão subordinados ou vinculados ao Poder Executivo, do maior ao grau mais simples, hoje a pessoa, para ela estar em um cargo técnico, ela tem que ser um político. Então, eu queria saber de você, até porque a gente vê que essa coisa do PT foi transformada quase que numa seita religiosa xiita, né? Uma coisa radical. Então, é assim, essa herança político-ideológica somado a esses movimentos sociais, chamados movimentos sociais, você acha que no futuro isso pode trazer algum tipo de problema, no caso de uma alternância de poder, uma mudança do prestígio da República, por exemplo? Como é que você vê essa leitura, essa estrutura e esse estado aparelhado que foi construído? É, eu até tinha escrito um artigo que o PT poderia perder as eleições, sairia do governo, mas não do Estado, que é uma diferença do governo e do Estado, né? Ele aparelhou o Estado, e aparelhou de tal forma que vai ser difícil haver um tipo de mudança com esse Estado aparelhado. Os movimentos sociais são braços do partido. Não tem a mínima autonomia. Não são movimentos sociais no sentido sociológico. No sentido sociológico, eles têm um espaço de tempo. Você não pode ter o MST com a mesma direção há 30 anos, inclusive com terra, né? Porque o senhor lá tem terra no Rio Grande do Sul, né? O tal de Boulos, em São Paulo, que é chefe da maior imobiliária existente lá, porque ele vai do que ele quer, é um rapaz de 32 anos, psiquiatra, alguma coisa assim, o pai é professor lá da U. Os movimentos sociais são aparelhados pelo Estado, são extensões do Estado. Não tem nenhuma autonomia. Então, no sentido clássico, as ONGs no Brasil tiraram organizações governamentais. Então, isso não pode. Então, esse aparelhamento é absolutamente nocivo à democracia, às liberdades, né? É necessário mudar isso não é fácil. Nós não temos tradição democrática recente, 25 anos no Brasil, muito pouco tempo, né? Olha os outros países. Mas, e principalmente porque o PT é o leninismo tropical. Deu certo. O PT é o partidão que deu certo. O partidão deu errado, né? Porque o Prestes não sabia nada de conjuntura. O Prestes vinha em outro mundo. Vai ler o que o Prestes escreveu. Não li, é um horror, né? Lê Problemas Atuais da Democracia, 1945, acho, vai ler, é ridículo, é cópia do estalinismo que ficava escrevendo, etc. Tal. Não é que não era uma pessoa íntegra, pessoalmente era íntegra, mas foi um desastre político. É bom lembrar que ele participou de um assassinato, lembrar o caso da Elza, hein? Ah, tá no Gorenga, leia O Combate nas Trevas, tá lá, caso terrível, tá. Mas deixando isso de lado, a questão toda. Eu acho que os movimentos sociais eles continuam muito aparelhados e temos que desaparelhar a estrutura de Estado. Agora, os bancos, tudo, os sindicatos, as confederações sindicais são atreladas ao Estado. Né? Acabar com o posto sindical. Não é possível ter. A convenção 87 da OIT, né? Que eu acho que é de 45, até hoje não foi chancelada no Brasil. Sabe desde quando ela está tramitando? Desde o governo Dutra. E até hoje nada. Tem de libertar o imposto sindical. Que é a criação do Estado Novo do peleguismo. Sabe quem quis acabar com isso? Antônio Rogério Magri. Olha como é a vida. Fizeram duas MPs para acabar com o posto sindical, que foram derrubadas. A CUT não queria. A CUT, que em tese falava contra, queria manter. Porque se você conversar com qualquer sindicalista, 100 sindicalistas, 111 vai querer manter o posto sindical. Então é difícil, né? Então eu acho que temos de mudar. Agora é uma tarefa longa em construir formas de organização da sociedade independentes do Estado, né? A sua sociedade tem que se organizar fora do Estado, não dentro do Estado. Boa noite. Marco, você falou sobre 1964, congestionamento de golpes da esquerda e da direita. O Mensalão, agora o Petrolão, pode ter uma crise de confiança institucional, uma porta para a gente ter
congestionamentos de golpe também? O Carlos Alves Brito, que assumiu durante o Mensalão, né, a presidência do STF, disse, em certo momento, num dos seus votos, falou que isso é golpe. Foi o Mensalão, que era contra daquela maioria e tal. Isso foi o Carlos Alves Brito e tal. Que inclusive caminhou muito bem quando foi presidente, em momentos de muita tensão durante a votação. Agora, a tentativa, por exemplo, de criar o Conselho Nacional de Jornalistas, depois Controle Social da Mídia, que é o nome da censura, né, que é o nome amigo da censura, mas foram derrotadas. Agora voltaram a falar, durante a campanha eleitoral, no segundo turno, para dizer que o partido está vindo para a esquerda. É engraçado as análises. O partido está vindo para a esquerda, o partido mais não recebeu dinheiro dos bancos, está vindo para a esquerda e tal. Agora, com os ministros, eu acho que é difícil alguém pensar numa aventura bolivariana e tal. Mas por isso que não existe pensamento bolivariano, em essência. O Bolívar era reacionário. Vai ler o que o Bolívar escrevia no final dos anos 20, ele morre em 30. Né? Leia um romance, o Gabriel García Márquez, o Romance do Labirinto, que é uma forma romanceada. Ele estava indo embora para a Espanha, ele não aguentava mais, deu tudo errado o que ele propôs. As constituições que ele fez eram ultra-autoritárias, né? Então, é que essa ideia de ir ao passado buscar herói, isso é caudilismo, é a velha história, isso não tem nada a ver com o marxismo. O Marx está realizado, o Marx, eu não vou me estender, era contra a reforma agrária não é marxismo. Quem fala dentro do pensamento marxista, não conhece, não leu Karl Kautz, 1899, a questão agrária, né? Nunca no pensamento marxista clássico se colocou a reforma agrária. A bandeira da reforma agrária foi usada em 17 pelo Partido Socialista Revolucionário, em coligação com os bolcheviques. A bandeira da reforma agrária era dos socialistas revolucionários, que eram os populistas originariamente lá atrás, os populistas russos, e não do Partido Bolchevique. Veja o que o Lenin escreve: é momentâneo. Logo em seguida, nós vamos coletizados dele. E o Stalin cumpre a promessa. E como cumpre em 29, 33? Matou 10 milhões de camponeses, com a coletização forçada do campo e tal, né? Portanto, eu acredito que nessa situação que nós estamos, a possibilidade, as nossas instituições são ruins, mas são muito melhores que os vizinhos do que da Argentina, por exemplo. É melhor, melhor. Nós somos o Ministério Público, que tem um papel fundamental na defesa da democracia brasileira. A gente não percebe isso, tanto nos estados como na esfera federal, né? Tem um papel, muitos juízes, desembargadores e ministros, tem muita gente ruim, mas tem muita gente boa, né? Nós temos um papel da sociedade civil, então é mais difícil, então eu acho que tentativas de querer, e também é importante ressaltar que se tem as aventuras golpistas do lado de setores que estão no governo, há outros que não entendem que a crítica ao golpismo petista não significa criar um outro golpe, né? Aí que a defesa da democracia, lembrar o texto do Carlos Nelson Coutinho, que lá de 1979, Encontros com a Constituição Brasileira, a democracia como valor universal, né? Que toda a crítica que se faz, todo esse nosso debate é no interior da ordem democrática. Em momento algum é fora da democracia. Né? É disputar as eleições, é discutir no interior da justiça qualquer problema que possa ocorrer, mas é sempre a defesa da democracia. Tem saudosos da ditadura? Tem sempre os bolsonaros da vida, etc. Tá cheio. Pô, o sujeito conseguiu eleger o filho em São Paulo, eu nem sabia que o filho morava em São Paulo, a deputada saudosa, eu nem sabia, não tinha nenhuma ideia de quem era o filho dele. Elegeu o cara. Ou seja, você tem setores, são setores minoritários, inclusive nas manifestações. É que muitas vezes se coloca a foto de um maluco desse e se esquece de fotografar os outros 98% que estão lá e tal. Então eu acho que a aventura golpista ainda é uma página, graças a Deus, virada na história do Brasil. Vamos para a última pergunta, então, por favor. Depois as pessoas podem fazer perguntas diretamente ao professor Vila. Por favor. Boa noite. Gosto, de vez em quando alguém menciona o nome do Enéas Carneiro, ele é uma figura excêntrica, mas só para deixar aí que ele é uma pessoa que interessante. Mas a pergunta é, igual você falou ali, tem certos problemas nas instituições, na forma como o Estado funciona. E existe no Brasil vários partidos tentando se criar, porque precisa de 500 mil assinaturas para existir. Existem alguns partidos de direita, e muitas pessoas relacionam sempre a direita com golpe, militarismo, etc. Mas existe um partido chamado Partido Federalista, que tem, ou talvez você já tenha ouvido falar, do Thomas Kollontai, e tem a proposta, não, fora disso, de querer golpe, isso não existe, não pode existir mais.
Aí eu pergunto, você acha que essa ideia de querer colocar de fato a federação em 89, quando houve a proclamação, a Constituição, ela tem um começo parecido com a Constituição dos Estados Unidos, nós representantes do povo, etc. E queriam colocar de fato um Estado federativo. Você acha que é necessário para o Brasil funcionar talvez de fato que seja uma federação de fato? Olha, essa é uma discussão complicada, histórica, política, porque o federalismo adotado na Constituição de 1891 e pelo decreto número 1 do governo provisório, que por sinal proclamou provisoriamente a República, no decreto número 1 de 15 de novembro de 1889, e o nome do Brasil era Estados Unidos do Brasil até 67, vou lembrar que nós chamamos, assim como outros países, Estados Unidos mexicanos, etc. Né? Só que a federação nunca foi uma bandeira que tivesse, o segundo reinado especialmente, não só, né, mas era ultracentralista, tudo dependia da capital, da corte, do Rio de Janeiro. Né? Nós não tínhamos republicanos em 89, não tínhamos. A república só se consolidou quando o federalismo, porque os senhores, usando uma expressão euclidiana, Euclides da Cunha, do Barácio e do Cutelo, as oligarquias, que não tinham poder no segundo reinado, passaram a tê-lo com o federalismo. Então os Acioras do Ceará, Rosa e Silva em Pernambuco, etc, etc, etc. Que vão se consolidar na região de Murtinho e Mato Grosso, durante a República Velha e tal. O federalismo, nesse sentido, na minha leitura, foi, naquele momento foi um passo atrás, né? Porque foi transferir o poder do governo central para as oligarquias que petrificaram o poder local. Silvio Romero, estou me referindo a ele outra vez, o Euclides da Cunha foi recebido na Academia das Letras, em 1906, em dezembro, por discurso do Silvio Romero, e a reunião do discurso depois de posse do Euclides. São documentos de pensamento político belíssimos. O senhor Romero publicou depois isso no Brasil Social. O Euclides, é possível encontrar esse discurso tal, que eu gosto muito. Eu admiro pessoalmente o Euclides da Cunha tal. Aí a ideia deles é reformismo, mas é um reformismo autoritário. A ideia da euclidiana é o reformismo pelo alto, como ele diz. Não pensa que é Gramsci. Euclides, antes do Gramsci falar a revolução pelo alto, Euclides falou pela Cimália. Só que Euclides está em 1906. É que ninguém lê o Brasil, é mania, né? A gente só acha que existe ideias além Atlântico, né? Não, tem ideias aqui, tem gente que pensa também. Aí a discussão que se coloca é como acabar naquele momento, esses republicanos, o Romero e o Euclides, o Euclides morre depois de 1909, 15 de agosto, né? Mas com o poder local, os senhores do Barácio e do Cutelo. Então o federalismo consolidou aquilo que depois o Victor Cruz Leal vai estudar brilhantemente, nos anos 40, no coronelismo deixar de volta o poder local. Ao contrário dos Estados Unidos, porque os Estados Unidos ele tem uma história porque ele nasce. Aí tem a longa história das 13 colônias, etc. tal, parará, que vai dar na Constituição de 1787 e tal. No nosso caso, não. Naquele momento foi um atraso. E é bom lembrar que 30 volta centralizado. 34 mantém mais ou menos, 37 fortalece ainda mais, 45 o regime militar fortalece. O regime militar é uma continuidade de muitas ideias que vem lá do Império, que passa pelo varguismo e que termina no Império. É bom lembrar que Dom Pedro II, o corpo de Dom Pedro II volta ao Brasil durante o Estado Novo. E começa a ter uma releitura do Império, feita pelo Estado Novo. Né? Curioso, mudou a leitura, inclusive do livro didático, sobre o papel do Dom Pedro II, tal, uma alteração. Eu acho que o federalismo, nesse sentido, hoje, sinceramente, uma vez até muito tempo até escrevi, eu acho que as reformas no Brasil, no interior da democracia, elas só podem ser feitas através de um poder central reformista e atuante, e forte. Forte no apoio popular. Né? Por exemplo, só existe Sarney porque ele tem influência. Se a torneirinha do poder central fechasse, ele não estaria no Maranhão. Não existiria o Ciro Gomes e a Cid, que agora é a nova dinastia. E pior que as anteriores, o Cid Gomes pode ser incrivelmente ministro da Educação. Se ele for, não brinca não, aí é sacanagem. O Cid Gomes, eu conheci, desculpe contar rapidamente essa história, prefeito Sobral. Estava pesquisando um livro meu chamado História da Seca, Vida e Morte do Sertão, História da Seca do Nordeste do século XIX e XX. Então fui achar umas coisas em arquivos e tal, estava lá em Sobral, porque Sobral tinha umas fotos da pior seca da história do Brasil, que é a seca dos 37, 1877, 78, 79. Ele era prefeito, galera. Aí, através de conhecidos e tal, teve um almoço lá que eu estava lá. Aí, eles construíram o Museu do Eclipse, porque em 1919 tem um eclipse que comprovou a teoria do Einstein. A teoria do Einstein foi comprovada em dois lugares, os Mares do Sul e Sobral. Porque aí eles comprovaram. E Sobral saiu pela primeira e única vez na história, na primeira página do New York Times. Então, eles têm lá o New York Times e tal, foi mostrando. E aí fomos
E claro, lá, ele foi até gentil, eu não sabia o que falar com ele, porque não tem ideias ali. É um cérebro indevassável, vazio. É igual da grande da Alessandra, tem um neurônio. Não tem nada ali. É um vazio, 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 vazio. Eu vou falar com ele. Ele gentil, tentei ser educada, tá, tá. Mas podia falar. Aí ele falou, professor, aprendi uma coisa ontem. Eu falei, o quê? Santa Ana é vó de Jesus. Eu falei, é mesmo, é mãe de Maria e vó de Jesus. Quer dizer, é uma coisa complexa, né? Aí ele fala, sabe onde eu aprendi? Isso era em 1999. Eu falei, ontem, no Show do Milhão. Ele assistia, quer dizer, elite brasileira, assiste Silvio Santos. Era o Show do Milhão. Quer dizer, esse cara, isso é educação. Como eu vejo o Cid, eu falo assim, o Cid não consegue mascar chiclete e andar ao mesmo tempo. Você não imagina que o Cid. Aí eu falei assim, só faltava essa. Aí dá vontade de subir, se enterrar. Mas não é eu ir embora, é ele que tem que ir embora. Né? Porque não é possível, se chegar é o escracho. É o escracho e tal. Então, eu acho que nós temos todas essas... Eu acho que o federalismo... Eu sou, no atual momento, eu defendo essas ideias euclidianas, são novas, desde o começo do século XX, que nós vamos fazer a reforma. E é bom lembrar que os nossos autoridades são reformistas. É que ninguém lê Oliveira Viana. O grande pensador do século XX, mais influente, foi Oliveira Viana. Oliveira Viana é o grande ideólogo dos anos 30, 40. E é ouvido. O que, que ele escreve, eu estou concluindo, do Idealismo da Constituição, que é um grande livro, que é a crítica da Constituição de 1891. Ele é contra o federalismo. Ele diz assim, ó, precisamos fazer a reforma. E só é possível fazer a reforma, ele diz, com o Estado forte, para destruir o coronelismo, o poder local. Quer dizer, veja como nós somos diferentes. Não tem nada a ver com a Argentina, com o Unisul, colocar o Brasil no meio, não tem nada a ver. O que o Oliveira Viana está falando é o seguinte, a gente precisa mudar. E ele diz que o autoritarismo era caminho para a democracia, lá na frente. E você precisa reformar, isso é uma reforma do poder central forte. Eu acho que hoje, por exemplo, só é possível destruir as oligarquias que oprimem os estados. O que ocorre por aí é o caminho, agora faz algum tempo, mas pelo semiárido nordestino, especialmente mais pela Bahia, Ceará, etc. Você precisa mudar aquilo. É duro você ver aquela situação de congelar, petrificar, vou usar uma imagem euclidiana, vou usar muito imagem geológica. É uma coisa que precisa mudar isso. Para mudar isso, é só através de um poder central reformista. Eu acho que, no momento, sinceramente, a minha leitura é que o federalismo seria um passo atrás, seria dar poder ainda maior do que as oligarquias já têm e seria impedir as reformas. Eu acho que, na atual situação brasileira, o que nós precisamos é mudar algumas coisas, que dificilmente mudaremos. Mas, primeiro, tem a cláusula de barreira, que o Congresso aprovou e o Supremo derrubou. A cláusula de barreira, ter um mínimo de votos nacional, se o X de Estado, derrubaria. Se fosse 3%, nós teríamos 7 partidos no Congresso. 7. Certo. E aí teríamos, com o passar do tempo, partidos ideológicos. Só teria direito a fundo partidário partidos com representação no Congresso. Acaba com a indústria, os pequenos partidos unidos. Recebe dinheiro. PRTB, Grande Levi Fidelis, por exemplo, que nós conhecemos em São Paulo, várias vezes que a data queria canalizar o Rio Tietê, tem ideias incríveis e tal. Levi Fidel, agora nós vimos, conhece muito bem a questão de toda a discussão sobre gênero, tá, é forte dele essa, inclusive, nós vimos nos debates. A questão toda é que você vai, a única forma de reforma é isso, a cláusula de barreira, você não precisava nem ter voto distrital, tem nada, só tem direito a fundo partidário que tem 3% dos votos nacionais e tal. Nós teremos, porque o que vai acontecer é que dificilmente, teve seminário agora no Brasil, todo dia tem seminário, vai ter distritão, ou voto distrital, ou distrital misto, ou voto proporcional, vai ter mandato de 5, tem ideias, contra a reeleição, o problema não é a reeleição. Para mim, a reeleição de um mandato não tem nenhum problema. Mas ele vai gastar muito no último ano. O Quercia não tinha reeleição. O Quercia elegeu o sucessor, quem é? Fleury, inexpressivo. O Quercia disse o seguinte, eu elejo meu sucessor, e se for necessário, eu quebro o Banespa. Ele era um homem de palavra. Ele quebrou o Banespa e elegeu o sucessor. O Banespa foi destruído por essa coerência e tal. Então, não tinha reeleição. Né? Tem algum. E isso melhora? Não melhora. Achar que isso melhora converte em um mandato. Tudo bem. Achar o deputado não pode ser várias vezes deputado. Pô, nas grandes democracias tem deputado 30 anos. Os Kennedys, quantas vezes o Teddy que ele foi senador? Quantos anos? Livremente, quem deve escolher é o eleitor. Nós temos uma lei autoritária de querer impedir que o eleitor escolha. Quem escolhe o eleitor? Porque não pode deputar. O deputado quer várias vezes, ele vai aprendendo. Claro que tem um malandro, mas tem aquele
que é importante para a história do país. Isso em todas as grandes democracias ocidentais é assim. Vai ver no Senado americano, na Câmara dos Representantes, vai à Europa, é assim que funciona, né? Vai na nossa antiga democracia, até o pré-64, que era os grandes debates parlamentares, né? Você vai ver pessoas que foram várias vezes. Mesmo no regime militar, e eu concluo por aqui, nós tivemos alguns debates, mesmo no período 68-78, que levaram à cassação, inclusive. Sabe quem lutou contra a ditadura? Não é Dilma Rousseff, é Elisanes Maciel. Mas ninguém fala em Elisanes Maciel. Pastor protestante, caçado, ameaçado de prisão, teve que sair do Brasil, que era deputado pelo Rio, eleito em 70, na célebre campanha dos 100 mil em 74. Ele foi lá, falou que era torturador, disse, acusou a ditadura, teve coragem pública, lá, através da palavra. Quem fala em Elisanes Maciel? Tem nome de rua, ninguém fala nele. Estou citando um, né? Mesmo naquele período, 68, 78, nós tivemos a combatividade. Teve eleições. Que ditadura teve eleições no mundo? Nenhuma. Nenhuma teve. Aqui teve regular. 65, 66, 68, 70, 72, 74, 76, aí saltou para 80, 82. Que lugar do mundo teve isso? O parlamento foi fechado 4 vezes, é verdade. Mas tinha eleição. Sabe quem criou o horário eleitoral gratuito? O regime militar em 66, na televisão. O regime militar. Como é que explica isso? Significa o que isso? Foi bom o regime? Não, cara. Você precisa entender. Não é bom e mal. Nós não estamos aqui numa novela mexicana, Maria do Bairro. Não é a Maria do Bairro. Aqui tem gente que pensa a política como Maria do Bairro. Na novela mexicana, o mal é mal pra caramba. O bom é bom mesmo. Né? Sempre tem um padre, né? O cachorro fala. É assim, assim, né? Eu estudei no México com isso, eu adoro o México. Eu achei engraçadíssimo as novelas. Então, e assisto, porque eu achei engraçado, você vai se divertindo, né? Você vai rindo e tal. Não tem nenhuma pretensão de reproduzir o real. Nada, o real não interessa e tal. É fantasia pura. Então, aqui foi diferente. Então, nós temos que entender isso. Sabe quem propôs o voto analfabeto em 64, em agosto? O voto analfabeto, antes de março do mesmo ano, quebrava a pau. Uma das razões do regime foi criar. Sabe quem propôs? Castelo Branco. Está no meu livro. Sabe o que não foi aprovado? Por um voto. A UDN ficou furiosa. Saiu do plenário e faltou um voto para aproveitar. Aprovou o voto. Quem criou o INCRA? O regime militar. O Estatuto da Terra? O regime militar. Quer dizer, a bandeira das reformas, ele se incorporou. Quem criou o Banco Central, que era uma das reformas? O regime militar em dezembro de 64, lá no finalzinho de 64. Aí, para entender como... Agora, era bom? Claro que não. Onde não há liberdade, não é bom. Mas quem criou o Embrafilme? Que protegeu o cinema nacional? O regime militar. Quem a presidiu? O Celso Amorim. Celso Amorim. Foi presidente da Embrafilme. Quem criou a Funarte? O regime militar. Que tinha uma defesa da cultura nacional, etc. Significa que era bom? Porque, claro que não. Nós queremos liberdade. É só esperar quem pega o Estado Novo. Eu posso pegar 1000 coisas do Estado Novo. Né? Posso pegar o prédio do MEC, símbolo da arquitetura brasileira, o Palácio Capanema. Foi durante a ditadura varguista. Então, é necessário entender que muitas das reformas do Brasil foram feitas por regime ditatorial. É incrível, isso é horrível. Isso não é legal dizer. Mas, muitas vezes, isso ocorreu. O Fundo de Garantia, que está no meu livro, criado em 65, foi fundamental para quê? Para fazer com que o trabalhador não ficasse na mão quando a empresa falia. A empresa falia, criava-se uma massa falida, e o trabalhador ficava, sabe, com indenização? Zero. O Fundo de Garantia permite que ele tenha dinheiro. E para onde ia o dinheiro? Saneamento básico. Você financiava o saneamento básico com o dinheiro do Fundo de Garantia. Foi criado quando? Em 65. Então, é necessário entender, ao sul do Equador, as coisas são complicadas. Não é essa coisinha banal, boçal, desculpa a expressão, que o pessoal fala, o debate político é ruim. É ruim porque o governo é ruim e a oposição é ruim. Né? O ministério é ruim, a liderança do PT podia defender tudo aquilo de outra forma e a oposição podia fazer o trabalho da oposição. Mas o debate e as universidades brasileiras são ruins. São ruins. Elas não são um corpo político de participação efetivo como foram até 68. Teve um momento na história que as universidades, você sabia o nome do reitor. Historiador é meio saudosista, é verdade, tem essa coisa. Mas você sabia, né, as universidades tinham uma inserção na sociedade muito grande. Hoje, raras são as universidades que
ter uma inserção na sociedade como elemento crítico de debate. O que é a criação corporativa? E outra coisa, o corporativismo que tomou estruturas das universidades e tal, o que é PEI. Inclusive, a Universidade de São Paulo tem lá o que representa os funcionários. Pô, eu acho que eu estava no primário, ele já era da liderança dos funcionários. Pô, o cara lá está milênios e tal, né? Então, o corporativismo tomou as estruturas. Então, a Universidade Brasileira, que poderia ser um instrumento da sociedade de reflexão, crítica, grandes debates, raramente acontece. ANPOCs, hoje, é um braço básico do governo, basta ver as organizações ANPOCs, o que se fala, né? Ou seja, só tem uma leitura de mundo, que é a leitura oficial. É, concluindo, o livro de 1984, O Mistério da Verdade, aquele belo livro, tem os policiais da verdade, etc. Tal. A gente precisa mudar. Mudar não é fácil, a gente tem que continuar, por isso que a gente tem que ser persistente. Por isso que eu acredito numa possibilidade de mudança. Por isso que eu acho que tem que ter um poder central forte no sentido de cumprir o que dispõe a Constituição. Quando os três poderes cumprirem o que está na Constituição, os legislativos, o judiciário e o executivo, a gente melhora. A Constituição tem defeitos, como eu disse, mas é melhor de todas. Poxa vida, nós mudamos muito a partir de 88. E volto a dizer, o papel do Ministério Público é central nisso. Grande parte do que nós avançamos deve ser o Ministério Público, com todos os problemas que tem, né? Muitas vezes exagera, alguns lugares cometem erros, etc. Mas nós avançamos, por isso que não tem golpe aqui, as nossas instituições são melhores. Quando você olha como funciona a Constituição, a Argentina, para ser presidente da Argentina, tem que ser católico até hoje. É inacreditável, isso não mudou, está lá. Vai ler a Constituição da Argentina, entre no site, leia, e leia a nossa. Bom, convenhamos, temos problemas, a nossa é melhor, né? A grande questão, tem bobagem, é verdade, mas esquece as bobagens. Pega o que é central, né? Por exemplo, esse direito à liberdade de organização, manifestação e opinião. Pô, nós demoramos ter isso, cara. Eu fui, quando eu estava na graduação, caramba, a gente não conseguiu trazer o Celso Furtado, esse durante o regime militar, falar. Tinha acabado os 10 anos da cassação, ele veio ao Brasil, eu fazia economia nessa época. Aí foi convidado o Celso Furtado, pô, para nós o Celso Furtado era uma espécie de semideus. Pô, não deixaram ele falar, a Polícia Federal proibiu, pô. Imagina, ele ia falar. Uma pessoa de renome internacional. Quer dizer, então hoje não tem isso, vocês não viveram o que é isso, censura, você não poder ver filme, cara. Você quer ver um filme, você não pode ver, você não poder ter espaço para nada, para literatura, para coisa alguma. Então a grande questão é que nós avançamos muito, acho que nós temos muitos problemas. Quando eu passo um cenário difícil, mas é difícil frente ao que nós poderíamos ser muito melhor. A gente pode crescer para caramba 7, 8% ao ano, pode fazer mil coisas. O duro é que nós temos ainda esses problemas que eu falei alguns deles aqui que emperram. Mas nós somos, nesse sentido, temos todas as condições. Eu acho que mesmo com o Petrolão, a crise de 2015, ela vai ser saneadora. Pode ser uma mão limpa, igual a da Itália, mas muito melhor. A da Itália levou uma desagregação da ordem partidária, um caos, que ela levou depois a Berlusconi, etc. Não necessariamente por causa da ação da operação com os Unidos, mas acabou levando. Nós podemos ter uma reestruturação partidária. A grande questão é que todo mundo, ninguém aguenta partido, que é do dono, né? A gente quer mudar, ter voto distrital, que é um avanço, ter candidatura avulsa, só é possível candidatura avulsa em voto distrital. Eu quero ser candidato no meu distrito, mas não quero estar em nenhum partido, eu posso ter direito a seguir a X assinatura. Como tem em vários países, é possível isso. Tem uma série de mudanças que a gente vai conseguir fazer. Agora, sempre na democracia, através, porque democracia é convencimento. Quem quer chegar ao poder pela força quer a guerra. Na guerra não tem político, porque o outro lado é adversário. Adversário é inimigo. Inimigo você elimina. Na política não, você tem adversário hoje que pode ser aliado de amanhã. Então é sempre em defesa da democracia, das amplas liberdades, e a gente vai conseguir avançar. Eu tenho certeza disso. Professor Marco Antônio Vila, da Vida Goiânia, ele que está com a agenda super lotada, muito gentil, muito disposto, muito generoso com todos nós. Lembrando, o professor Chaus sempre lembra isso, coordenador do Centro Cultural, que esse café ele foi criado para ser plural, democrático e republicano. Então, durante a semana, professor Vila, aqui e ali, nos atacaram, não é? E eu mostrei nas redes sociais, o professor Chaú também mostrou, que nós estamos fazendo aqui no Centro Cultural já há 2 anos e meio, esse café plural, democrático e republicano. E eu disse, nós trouxemos aqui uma das principais ideólogas do PT, que é a professora Marilena, muito gentil, aliás, a presença dela. E trouxemos o Gianotti, o professor José Gianotti, que é talvez um dos caras, um dos professores que o Fernando Henrique ouve. Então, ao longo da nossa trajetória aqui,
essa procura de contribuir com a democracia no Brasil através do debate. Suas considerações aí para terminar, professor. Primeiro agradecer o convite. Eu acho que tem aqueles realmente que no fundo são os fundamentalistas, né? É uma espécie de Estado Islâmico tupiniquim, que tem ódio à liberdade e à democracia, como eu digo, o sonho é decapitar, né? Ou levar para o parentão, né? Dom, como em Cuba, que é um lugar legal, bem tranquilo. Basta ver os que são fuzilados. O presidente da República foi lá uma vez, o Lula, e comparou a greve de fome e presos políticos ao Carandiru. Grande pessoa, o Lula, né? Eu tenho profunda admiração por ele, pelo que ele fez. Então, representou, inclusive, a Constituição nossa, que está lá a defesa dos direitos humanos, está bem claro e tal. Mas eu acho que a gente tem de conviver com todas as correntes políticas, debater. Eu sei que tem um custo. As acusações, xingamentos, eu já fui em vários B.O.s, fui obrigado a fazer boletins de ocorrência, porque o Estado Islâmico Tupiniquim muitas vezes fica um pouco exaltado, né? Eles acham que estão no Iraque ou na Síria e tal. Mas não, aqui é democracia e tal. Então eu fui obrigado, tal, consultando os amigos, falei, o que faz? Não, faz tal coisa, faz isso, faz aquilo e tal. Mas é o preço que tem que pagar, mas é pequeno. Por quê? Porque o melhor é a democracia, que eles odeiam e que nós gostamos, né? Então, tem de vir, acho que é extremamente saudável o debate. Você mesmo, eu, conversando antes de chegar aqui, nós estávamos conversando, o Vladimir, por exemplo, participou comigo no Jornal da Cultura, está falando várias vezes sobre nós, acho que um ano, mais ou menos, era as quintas naquela época, no Jornal da Cultura, tínhamos posições diferentes, não é por isso que eu não acho ele uma boa pessoa e tal, discordo das ideias dele e tal, mas nós discutimos, tudo bem. Hoje eu discuto lá, já de outra forma, porque o Vladimir é um pesquisador, o que faz dobradinha comigo hoje é um ex-político, foi expulso do PT, inclusive, mas defende o PT, mas não tem problema, eu converso com ele, inclusive foi o primeiro cara que eu votei, eu falo, pô, cara, primeiro cara que eu votei, fiquei em 74, faz tempo, tal. Mas nós discutimos lá, temos profundas divergências, mas não é por isso que, apesar de todas as divergências, a gente não conversa, não discute, não dá risada, não conta história, etc. Tal. Eu acho que é isso que nós vamos ter. Eu acho que uma coisa, nós perdemos o hábito do debate. Não sei por quê, mas fomos perdendo ao longo do tempo. E, por outro lado, foi no lugar do debate surgindo o discurso único. Ninguém quer conversar com o outro. Se ninguém quer conversar com o outro, não tem debate, não tem democracia. Democracia é a pluralidade, é ter direito ao outro de falar, mesmo que... Não importa o que ele pensa, tal. No interior da Constituição, vale lembrar, no interior dos valores que determina a nossa Constituição. Portanto, quem defende golpe de Estado está violando a Constituição. A Constituição não diz que o poder é oriundo do povo, através, explica como é o poder. Quem defende golpe de Estado está fora da ordem constitucional, tal. Porém, ou defende o racismo, por exemplo, está fora da Constituição. Mas aqueles valores constitucionais que são defendidos, nós defendemos, e são as várias leituras do Brasil. Então, acho que nós tivemos grande, eu vou encerrar, nós tivemos grandes momentos. Final do século XIX, por exemplo, final do Império, começo da República, pô, se discutiu o Brasil pra caramba. Aí depois, anos 30, puxa, que período, eu gostaria de ter vivido aquele período. Se a gente pudesse entrar num túnel do tempo, né? Porque, pô, o que se escreveu nos anos 30? Os grandes livros da literatura brasileira, o debate político, puxa vida, todo mundo escrevendo, debate. Depois, os anos 50, início dos 60, pô, que período legal, grandes projetos sobre o Brasil, todo mundo debatendo, tal, os livros, eu vou nos selos e vejo, tinha carinho, o número, pô, tem livros, tá no número 70 mil, puxa, isso ele tava 70 mil, 60 mil do exemplar, tal, aí eu fico entusiasmado, tal, aí veio os anos 60, mais complicado, anos 70, aí nós, no final do regime militar, tivemos muito debate, muitos jornais independentes, debates, sobre para onde ia o Brasil. Eu não sei, aí tivemos a Nova República, que foi muito ruim nesse sentido. Depois tivemos a Constituição, que a gente achava que tudo resolveria pelo texto legal, que é uma mania brasileira, né? Acabou não sendo bem assim, porque não é em nenhum lugar do mundo e tal. Aí teve a frustração, muitos de 89, acho que imaginava em certo momento, da última semana, uma vitória do Lula, acabou sendo do Collor. Depois que o impeachment colocaria novos valores, todos nós, lembra-se que com o impeachment surgiu um movimento pela ética na política. Imaginávamos que 92 seria um divisor de águas. Não foi. Depois imaginávamos. Nós tivemos algumas derrotas, tal, mas não são derrotas definitivas. Mas eu acho que tudo foi mostrando que a gente foi caminhando. Quer dizer, como eu escrevo nesse livro, o último aí, de eleição em eleição, nós fomos chegando à democracia. E criamos uma das maiores democracias do mundo, né? Que é a democracia brasileira. E estamos aprendendo. A internet, houve uma conjunção interessante, diferente, que eu...
a democratização do Brasil, no mesmo momento, quase no mesmo momento, estava surgindo a internet. Então a internet criou novas formas também de fazer políticas, redes sociais, etc. Tal, e criou os valentes do teclado, aquele cara que é valente para o diabo, no teclado. Né? E aí ele xinga todo mundo, fala não sei o quê, movimenta, é tudo papo, não representa ele. Aquele louquinho do quarteirão, porque todo quarteirão tinha um louquinho. Né? O louquinho do quarteirão virou um louquinho mundial, porque existe internet. É um doidinho, que antigamente o pessoal falava, aquele doidinho na esquina lá. Então, muitas vezes, tem doidinho em Goiás, tem doidinho em São Paulo, tem doidinho no Pará, tá doidinho por tudo por aí e tal. Agora, e não entende um pouco qual é o papel da democracia, que é o papel de dizer não. Eu acho que todo mundo tem que dizer sim, mas tem o direito de dizer não. Eu li muitas coisas, evidentemente, sobre o governo federal, como vocês conhecem, no que eu falo, eu discordo radicalmente e tal, eu me posiciono, eu sei que isso tem um preço. Muitas vezes até dessas coisas meio desagradáveis. Porém, isso faz parte da democracia. Por isso que eu saúdo vocês, porque o trabalho que e vocês me apresentaram, me contaram de outros anos, todos os que vieram, essa questão da pluralidade. Isso é essencial. E tem de ser aqui, tem de ser na universidade, tem de ser na sociedade, no conjunto da sociedade brasileira, é nós convivermos com a pluralidade. Nós temos uma enorme dificuldade ainda da nossa herança autoritária. A gente não gosta de quem torce para outro time. Né? Parece que a gente quer que todo mundo seja santista. Eu sou santista e tal. Vivemos uma crise momentânea e tal. Logo vai passar. O raio cai sempre na Vila Belmiro. Já teve o Pelé, o Neymar. Logo vai cair um novo raio. Vai ter que demorar, mas cai. Aí eu acho que a gente tem que saber que o outro torce, o outro tem uma outra visão de mundo. Essa é a nossa dificuldade, é entender isso. E vocês conseguem ter essa visão plural. Porque o Estado, o governo, tem de representar o conjunto da população. O governo não representa só aqueles que o elegeram. Essa é a nossa dificuldade. O governo representa a todos. O governo do Estado representa a todos. Goianos, paulistas, paraenses. Ou o governo da União representa a todos os brasileiros. Não representa um grupo, um partido, uma fração de classe. Né? E é isso que é a nossa dificuldade. É ter essa visão de totalidade no sentido lucaciano. Lembrar. Agora que eu lembrei desse intervalo histórico, consciência de classe, que eu li lá em Priscas Eras e tal. Mas é aquela visão de totalidade e tal. Né? É isso é que nós temos enorme dificuldade. Eu acho que eu sinto muito satisfeito, agradeço muito o convite e ter esse nosso profícuo aqui para mim, troca de ideias, essa conversa com vocês. E fico muito satisfeito e já tenho conversado com alguns que vieram aqui e que elogiaram muito a iniciativa de vocês. Então, muito obrigado. Obrigado, professor. Obrigado a todos.